全てを。 ここから始まった。 Alô? Is everybody? Is anybody out there? Hello, hello, hello. Sua mami mama. Aknaki tousou to hangyaku. Watashi no. O papai chegou, meus filhos. Agora vocês me veem, hein? Porque eu estava nu. Vocês queriam me ver nu, não, né? Ainda bem. O bagulho tava pesado. Tava tomando banho, ficar cheirosinho, bonitinho. Mela baby, mela cai. Só segura um instante aí que eu tô organizando. Calma aí, filho. Calma aí que eu tô nervoso aqui. Hein? Fui tomar banho, porra. Aí eu perdi a hora. Pra adiantar logo tudo, fui tomar banho e escovar o dente ao mesmo tempo, velho. É uma loucura, velho. O cara escova os dentes passando shampoo, uau, uma doideira. Então, Caio, foi na correria, pô, foi na correria pra lavar o sovaco e lavar o cu, viado. E aí, corno safado. Brincadeira, pô. Boa noite, amigo. Boa noite, amigo. Adentrei no Twitter logo cedo, bicho. Nada disso, Lima, dá uma ajeitada aí que o bagulho tá dando retorno aí, hein. Já tirei. Que não. Tá dando segundo uma chiazinha plano. Aí, já começou, tá, meu grande companheiro Jimmy. Acima do plano aqui, a live, ó, mutei já. Então deixa eu só divulgar a live aqui no aplicativo, amigos. No aplicativo da amizade e na... no sexo selvagem. Entrei em ti logo cedo, amigo. Nada disso, filho. Você citou no meu colo agora. Não, isso. Só... enquanto isso eu vou querendo lavar a porra do torneio, né, pra gente ficar bem. Já tô entrando na Steam e ti, já. Eu vou criando logo o torneio, né, pra gente ficar todo mundo bem, todo mundo very babe. Bitch. Porra, foda, velho. Fazer as coisas nas carreiras é uma desgraça. Tava tomando banho, amigo? Tava, amigo. Tava dando uma... um banhozinho de leve, pra ficar bonito. Pra ficar cheiroso. Eu tava dando foi o bumbum. Não. Tá. Deixa eu escorregar o sabonete lá. Ô Lima, o teu microfone tá dando uma chiada, velho. Como se tivesse um grilo aí por trás. Um grilo, bicho? É, quando você fala dá uma... O nome do torneio é Amor, hein? Amor. Deixa eu procurar aqui. Eliminação dupla, esse aí, que dura uma hora e meia. Foda-se. Então, já estamos aqui. Já deixando o puxo toque aí que está aparecendo... o seu teclado, porque tudo com você, essa controle. Verdade de amor. Por que, velho? A gente tem que amar, caralho. A sua mãe, por exemplo, a Rutinha, eu amo ela, porra. Tá o mundo, muito mundo não precisa de amor, não. Amor, ela o mundo de precisa galinha. De boquete, tá ligado? Entrei em ti, amigo. Foi o primeiro, ó. Nada disso. Olha aí, olha aí. Olha a fila, então, hein? Eu sou o primeiro. Vamos lá. O Raundinho arrombado chegou aí também. Deixa eu colocar aqui no push toca, amigo, senão vai ficar barulho do controle. Hein? Deixa eu só organizar. Morinha. Bonitinho. Daqui a pouco eu dou uma olhada nos comentários. Segura só um momento que papai tá se organizando, hein? Papai tá se organizando. O nome disso é falta de profissionalismo. É, você, ADC lixo do caralho. Amigo. O nome ainda tá como Ninja Blade, a live, né, velho? Tá como Ninja Blade, amigo. Olhei. É, vou atualizar agora essa porra agora, relaxa lá. Aí. Agora eu coloquei lá, apareceu Ninja Blade, foi? Domingo do amor e da nada, porrada. Nada, porque foi tudo nas pressas, viado. Tá. Ninja Blade, amigo. Olhei. É, vou atualizar essa porra agora, relaxa aí. Foi tudo na hora. Coloquei poxa, lá, amigo. Apareceu Ninja Blade, foi? Exatamente. Deixa eu só dar uma olhada aqui.
Tekken 7. Agora tá... Mua! Baby! Só vem pro pai, deixa eu só organizar aqui, pô, que tá foda, foi tudo de uma hora pra outra, foi loucura, foi uma doideira. Porra, agora sim eu estou tranquilo, fiquei até suado, velho, tanta correria que foi. Deixa eu só me ver aqui. E aí, meus filhos, como é que vocês estão? Tudo tranquilo? Tudo bem? Demorando um pouquinho pra começar, 7 minutos, um atrasinho de leve. Mas isso aí é o de menos, o que importa é ser feliz e estar na putaria, mega. Tudo bem? Então eu vou dar a pau no cu dos meus filhos, só, basta pedir uma vez, posso meter na sua orelha? Pode não, Marcinho, vai tomar no cu, hein? Você já começa na repescagem, nada disso, Caio. Caio, eu quero saber quando é que você vai comprar o Tekken, velho. Pra você poder ficar, se você poder apanhar. Deixa eu só ver aqui, amigo. Mandaram pôr no cu do Agenor, do Stygian, do Vini Ferreira, do Arusama, Duro com Força, do Lorde Zero, do Gajin Imundo, do Falcon R, do Danilo Lopes, do Jackson Afastado, do Diego Ribeiro Boy, do Magno Sed Lima. Mandaram pôr no cu do Caio Gabriel, do Sif, do Pangovski, do Danilo Zueiro, do Vitor Espima, do Lucas ZHP, do Lobo da Floresta da Twitch, do Alien Pro, do Lich King, do Dailo 12, do Dead Sun, do Corajoso Bruxo, tá rolando um retorno aizinho de leve, hein? Do Black Pelé, do Bruno F, do Kelvin Nix, quem não arrumar, se eu olhar isso aí, eu vou dar um mute, velho. Do Rio Shadows, do Aquele Cara, do Marcin Desarmes, do Onilkan, do Basquete Som Preto. É, né? Tá dizendo aí, né? Manda bola com o Metal da Kermesse, do Antrax Paladino, do Leão, do Dagar Azul, do Eu Sou Caleb, do Di Nunes, do César Aprado. JD Cabral, do Odin Pode Todos, do Destrovian, do Enk 182, do Vinícius Leia, do Bruno F, do Chapolin, do Nicolas MGS, do Pedro Alencar, do Felipe Arelano, do Charim Player Beta, pau no cu do Chaves Moura, pau no cu dessa galera Duro com Força. Vamos embora aqui, vamos continuar o nosso torneio da amizade. Eu quero ver quem é que vai ser o melhor, o primeiro do ano, né? O melhor, ô Vitórias, a sala tá aberta, filho, é só chegar. 2, 4, 6, só falta, só tem uma vaga, velho. Quem quiser vir aí, a hora é essa, viu? Eu chamei o Rick lá pra jogar também, amigo. Não, se ele logar aí, tá tudo parou certo. Parou o retorno, Vitor? Oi? O retorno parou? Parou. Massa, era aqui. Beleza, fofo. Porra, Lucas, as suas histórias de merda não tá foda, velho. Nada disso, Alexuder. Eita, esqueceu de dar um salve pro Stream Elements. Cara, eu já tô acostumado já com ele lá. No começo, o Lobo da Floresta, era constante, né? A tentativa de mandar um salve pra ele. O foda era quando rolava Lutz, velho, no meio do salve, que aparecia meu nome embaixo, tá ligado? É, falando na campanha. Quase que eu mandei um pra mim sem querer, velho. Na minha tela só mostra acesa, é bug isso. Não. Na verdade é, né? Ó, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Aqui tem 7, velho. De vez em quando não dá essa merda mesmo. Aqui pra mim tem 6, amigo. Tem não, aqui tem 7, velho. Tem você, tem o Raoni, o Mr. Zero, o Darel, o Sift e o Vin Barrett. Pô, tem nem o zero pra mim aqui não, bicho. Mas... Então, tá bom. Jimmy Silverleaf. O cara que bota o nome Silverleaf. Folha prateada. Ô Jimmy, de onde veio esse folha prateada? Cara, eu já expliquei. Folha prateada. Você nunca explicou, não. Não minta, não. Suma sua porra. É do tempo que eu jogava RPG, pô. Beleza. E aí, na época. Tá cortando sua voz, ele tá longe, tá distante e tá cortando. Eu falei assim, ó, foda-se. Ouviu agora, idiota? Ah, agora ouvi, ô, seu merda. Obrigado, então. Filho. O pessoal já começa a noite hostil já, bicho. Cheguei, amigo. Fala aí, filho, ó. Só tem uma vaga aí, viu? Adianta aí essa guerra aí. Tá tomando o cu, Feanor, filho de rapariga. Cadê o Raoni? Tá na no Discord, não? Não, o Raoni não. O Raoni virou sub ontem, se eu não me engano. Se ele quiser entrar no Discord, a senhora tá liberada pra ele já. Nada disso, Caio Gabriel. Vai se fuder. Não, é que essa aí todo mundo fala, ah, vou pegar o Tekken pra
bater em você, mas chegar aqui leva pau. Basquets. Você já leva conheceu 27 mole? Nada disso, amigo. Sua mãe é minha e você não tá ligado. Semizinho, coffee, o de... É, coffee? É, seria coffee, né? Que o V é perto do... Cara, o The King of Fighters e o Street Fighter, porque eu realmente, o único jogo de luta que eu realmente acho do caralho nesse padrão atual é o The King of Fighters, velho. Perdão, o Tekken. O The King of Fighters eu acho massa os antigos, mas não sei jogar, eu sou um retardado. E não tem lobby pra gente fazer esse tipo de torneio. Tô dentro de ti, amigo. E... Não me interrompa mais não, por favor. E... O Street Fighter eu não sei se tem torneio. Tá ligado? Ô, Vitor. Fala. É que você falou que no King of Fighters você é um imbecil. Em algum... Tá cortando sua voz, Jim. Fale mais perto da webcam, por favor. Cara, não, minha voz não é pra tá cortando, não. Tava tomando o cu. É isso mesmo. Os jogos antigos no Fight Cake tem como? Cara, eu tô querendo fazer. Eu acho massa os Street Fighters antigos, tá ligado? Mortal Kombat antigo, o Mortal Kombat 3 e assim vai. Esses são que eu acho massa, velho. Mas o de hoje em dia já não me agrada mais, não. Eu sou um cara arcaico, velho. Sou o cara das antigas. Deixa eu fechar o bagulho aqui. As leves de Hector são da hora. Vai tomar no cu, garoto, filho da puta. Olha, a primeira luta vai ser o Vin Barrett em Raoni 99. As bichonas se encontram. A raça desunida da porra, né, velho? Os caras vão brigar, velho. Semana vai ter jogo de terror pra ver você gritando igual a bicha. Danilo Zoeiro, jogo de terror eu vou fazer depois que terminar o Ninja Blade. Vou fazer o... Caralho, o Power Drill Massacre, velho. Dragon Ball, pô, Chaves Moura, eu não pretendo não, velho. Pegar o de Dragon terror. Ball não, mas... Tamo aí pra qualquer coisa, né? Fala aí, João. Amigo. Sim, fala aí. Ou seja, se você der... O quê? Né, o quê? Se o cara der o Dragon Ball, a gente aceita. Não, porra, porque é o seguinte, eu vou ver o jogo como é que tá. O jogo aparentemente tá legal, mas porra, se for daquele jogo que eu comprar e jogar uma vez na vida e pedir reembolso, ou então perder o jogo e não jogar mais nunca, é foda, né? Ô, amigo, jogo de terror faz o Fatal Frame lá do PS2, Fatal amigo. Frame é chato pra caralho. Basquete, eu não sei quando é que eu vou pro Recife não, amigo. Resolvi o problema lá do Lutz. Tô mandando o Lutz, não tá chegando. Cara, eu não sei o problema não, Diego, com o Lutz não, velho. Tem alguma treta lá do próprio Lutz mesmo. Que eu, durante a live de ontem, eu atualizei o link e, tipo, a mesma merda ainda, velho. E um jogo muito foda de zumbi, bem da hora, tem as mecânicas bem foda. O nome dele é Desgomes, já vou falar. Tomar no cu, Lobo da Floresta, filho de rapariga. Ô, amigo, o Siren também é muito bom, cara. Siren tem o do PS3 e do PlayStation 2. Eu lembro Siren. Eu lembro que o Ramone tava jogando Siren, velho. É bom pra caramba, bicho. É um jogo bom, amigo. Vai te gelar o brioco, né? Nada. Minha cara, meu microfone melhorou ou ainda tá merda? Melhorou agora, velho. Você pretende comprar o Tecno PS4 pra galera? Ô, Xari, é o seguinte, velho. Eu não pretendo, não. Pra comprar no PS4, não. Eu dei até vontade no início, mas não... depois eu fiquei... deixei pra lá. É, então, amigo, lá no PS4 é até bom, saca? Tem bastante gente pra fazer conteúdo, mas... netcode dele é ruimzinho. Porque o PS4 sempre tem mais gente, né, velho, jogando jogo do outro. Caralho, Perfect, um zoeiro aí, velho. Responda meu questionamento. Questão séria. Por que você não compra um pano verde pra pôr na cadeira também? Ia ficar melhor assim, porque ia ocupar menos espaço da tela do jogo. Eu pensei em fazer isso, velho. Só que toda vez que eu preciso sair do escritório, velho, tá rolando alguma doideira. Eu acabo esquecendo. Não tem problema, não. Eu vou ligar pra você. Como é? Vou ligar pra te lembrar. Me ligue mesmo, pô. Compre o pano verde, viado. Isso é preguiçoso, porra. Sai todo dia do trabalho, 3 da tarde, e não faz porra nenhuma mais. Vai ter cadeira responde hoje, amigo? Vai não, amigo. Cadeira responde vai não. Você vai trazer Leia Zofia pra live? Você termina em uma live de 4 horas. Cara, live de 4 horas é foda, velho. Jogo de terror ainda. Pra mim, é uma desgraça. Hateful Feel, né? Bloodborne, eu não sei quando eu vou começar. Eu tô querendo adiantar logo
o God Hand pra gente poder ficar zoeiro, velho. Tô esperando esse Bloodborne, amigo. Ninja aí Sante. Vai ser doideira, amigo. Boa noite. Boa noite, fofo. O que você acha que a FromSoft tá aprontando? Rapaz, eu não acho é nada, velho. Eu sou um cara que quer jogar videogame e não tem muitas coisas a achar, não. Eu só quero que venha jogo e jogo bom. E esse novo God of War, amigo? Tá ansioso? Tá esperando rapaz, uma coisa boa? Eu tô querendo que ele seja bom. Só isso, velho. É o tipo Imundo Azul. Eu espero que ele... Tá jogando aqui agora. Agora tá rolando técnica, velho. Eu espero que ele seja bom, velho. Eu espero... Porque realmente, os God of War que saíram foram bons, né, velho? Porque sair um que seja cagado é uma desgraça, né? Sim. Ô, amigo, acho que alguém caiu do torneio aí, viu? Nada, ô Diego Ribeiro Boy, porque eu realmente não sou muito chegado em Fatal Frame, velho. Eu sempre vi a galera jogando, nunca vi graça no jogo, velho. Nada disso, Sift. Vai se fuder. Mas... Poesias do Imundo. Mais azul que o céu, sua cadeira veste um véu. Mas... Pra mim, tanto faz. Então, por gentileza, vá um pouco mais pra trás. Vitores, senta no meu colinho aqui, vai, viado. O pano tem que ser branco, porque se for escuro vai aparecer as manchas de esperma. Nada disso, Adriano. Vai tomar no cu. Tu não tá jogando não, SMzinho? Oxe, vou jogar agora, filho. Você tá lendo vários comentários aí no Raw. É porque eu vou começar o jogo agora. Meu personagem entrou em cenário agora. Contra o Kazuya, ladrão. Traz o Bezerra, amigo. Ó, ele vai ficar nessa viadagem, o Sifter. Pô, pra isso, velho. Você é um ladrão imundo, sujo. Primeira de roda, filho. Tirou o Perfect, pelo menos. Não, Perfect saiu. Ele ficou nervoso ali. Ele ficou nervoso. Você viu que lá ele já suou a mão no controle. Pra isso, velho. Nele nada funciona, pô. Enviado é a peste, velho. Rapaz! Filho da puta! Boa, amigo, boa. Agora é perfeito. Tô sentindo aí que é perfeito. É não. É não, amigo. Toma aí, ó. Pegou, não sei. Eu não mandei fazer isso aqui. Não mandei fazer isso, filha da puta, velho. Rapaz, como é que ele é mais rápido que eu, velho? Sift, vai tomar no cu, filho de uma puta. A próxima tu já bota pra começar direto na repescagem, Vitor. Vai tomar no cu, Lopes. Não, mas é sempre assim, pô. O protagonista é foda, o protagonista começa perdendo. Ele vai treinando, ele vai sabendo quem são seus inimigos pra no final das contas a gente se... acertar. O importante aqui é felicidade. Eu tô feliz aqui ainda, né? SMzinho, Yuri, CRT, tá pedindo pra você mostrar a teta. Aí é foda, né, amigo? Vou mostrar um negócio pra você, Machado. Meu peru. Mostra o cu, amigo. Não, amigo. 2018, iniciou no mundo azul que nem cachorro apanhando. Nada disso, Ricardito. Não, ô Fernando, você viu que eu já ganhei um campeonato aqui, né? Por mais que tenha sido marmelada, mas eu ganhei, né? Comprado, filho. Aí, tá vendo aí? Os caras esperaram eu sair pra tomar água pra armar, velho, o circo. Daqui a pouco chega o ceguinho aqui pra brincar. Na hora, filho. Tô querendo tocar o terror no cego. Ô, ali, ó, meu pau não é azul não, velho. Meu pau é normal. Pergunta dos caras, velho.
Pior é que ele responde, né? Oxi! Oxi! Bichona! Jimmy, como é que você tá, filho? Já saiu já o álcool da cabeça? Há muito tempo, querendo tomar mais vinho, se é que você... Brincadeira, amigo. Deixa pra lá, é melhor você ir dormir. Ô, Saitama aí! É melhor você ir dormir, pô. Que é melhor pra saúde. É menos problema, né, pai? Cara, ô Nolu, o Mortal Kombat, eu até desinstalei ele, velho. Eu nem jogo aquela porra, meu irmão. Cara, jogo o bosta. Douglas seja um Injustice, eu não sou muito chegado não, velho. Na moral mesmo. Cara, Arusama, eu não vi seu comentário. Se você tem um problema mental, eu tava jogando. Como é que pouco eu vou parar de prestar atenção no jogo pra ler a porra no comentário seu? Fala pra mim aí. Você tem algum problema ou não? Ou você quer dar o cu a mim? Fala pra mim aí. É só você copiar e colar de novo o bagulho que eu vou ler. Eu não tô lendo todo mundo aqui. Filho de rapariga. Ou você acha que você é o escolhido aqui? Ah, eu só vou ler seu comentário. Vai tomar no cu, porra. Viadagem do caralho. E foi quem reclamou, por favor? O Arusama. É só copiar e colar que eu leio essa merda. Vai tomar no cu. Copia e cola aí, bota aí, eu tô lendo essa porra agora. Em vez de você tá reclamando, é só falar de novo. O que? Pá, não sei o que, não sei o que, não sei o que, não sei o que, acabou. Vai ficar que nem mulher buchuda reclamando, vai tomar no cu, meu irmão. Cadê o desumido? Rapaz, eu acho que ele deve ter se perdido, velho. Que ele não perdia um campeonato aqui de Tekken, porra. Pai é quem cria ou quem faz, vê. Pai é quem cria, porra. Ah, então tá massa, pai. Cara, eu sou a pessoa que vê o... Eu sou basicamente um olheiro, né? Eu vejo a galera, o desempenho, porque jogar mesmo, tô fudido o Lobo da Floresta. Eu achei que God of War 4, ser com câmera atrás de personagem, descaracterizou o jogo. Costuma ser aquele hack and slash zoeiro. Não seria melhor fazer o mesmo jogo, só que sem ser o Kratos e sem ser God of War? Parece que a Sony só botou o nome God of War pra vender porque a marca é famosa. Rapaz, é porque aquela coisa, o Kratos ele já fudeu todo mundo que tem que fuder, né? Tá ligado? Aí tipo, morreu e tal, e... concordo com você, foda-se. Cadê o comentário aqui, ó? Eu tô lendo os comentários tudinho aqui, ó. Cadê o seu comentário, Sama? Cadê que eu não li, filho de rapariga? Ele disse viado, que não ia safado. Copiar, não. Tava tomando no cu. Vou ler essa porra não, então. Vou procurar os comentários, não. Jogo amaldiçoado, ô Diego Ribeiro. Que jogo é esse aí, mãe? O que? O Fatal Frame? Bom, Fatal Frame, eu lembro que um viado ia pra locadora jogar aquela porra, velho. Jogava pra caralho. Ô, amigo, vem pela do bom, tu vai vencer a próxima, ué. Ô, amigo. Olha, se liga aí. O Arusama falou que tá feliz que hoje ele deu aquela trepada nervosa e levou uma surra de buceta. Disse que tá apaixonada por ela. Que delícia, amigo. É normal gostar de uma menina só por causa disso? Cara, existe a famosa ilusão, né, amigo? A ilusão do amor, da sinceridade. Uma transa bem feita proporciona uma coisa mental que se chama delícia. Ou seja, você vai ficar pensando nisso, vai ficar pensando nela. Porque, mas na verdade, o que você quer é a transa, velho. Quando você chegar no momento da vida em que ela lhe incomodar, mas no momento que ela ficar nua, você ficar satisfeito, você vai perceber que tudo aquilo que você tem na cabeça era apenas roladura. Bota na sua cabeça. Já pensou em jogar Repestec em 7? Você daria muito. O quê? Rap o quê? Repestec, é porque deve ser repescagem. Vai tomar no cu, JD Cabral. Esse jogo é zoeira, hein, amigo? Dino Crisis? Já joguei sim, amigo. Eu joguei nas antigas, velho. E a galera tava até querendo que eu jogasse o jogo aqui, pô, em live. Nada disso, ô Jackson Afastório. Tem isso, não. Já decidiu quais serão os próximos jogos que irá jogar? João Lennon, depois que eu terminar o Ninja Blade, eu vou fazer o Power Drill Massacre, velho. Mas Life is Strange. Mulher pode ser um bicho muito filho da puta. Terminei com minha namorada e depois de duas semanas eu tentei reatar. Ela falou que não queria namorar por um bom tempo. Em menos de um mês ela estava com outro. Filha da puta, meu irmão. No Lua, a vida segue, amigo. A vida segue, a vida é loucura. Aqui vão reflexão.
Peitos pequenos preenchem a mão de um homem, mas peitos pequenos preenchem a altura de um homem. Não, se você for o Hulk. É, né? Porque o Hulk ele bate no umbigo, né? Tem outro ditado também. Mulher que nem macaco solta de um galho senta. Cortou, velho. Cortou a última parte aí. Cortou o finalzinho aí, velho. Mulher é que nem macaco não solta de um galho. Cortou de novo. A sensibilidade, filho de rapariga. Cara, a amnésia, o Arusama, eu peguei a amnésia e eu tenho ele no PS4 que eu peguei na PSN Plus. Garufa, eu vou jogar o Arkham Knight sim, velho. Silverleaf dá o cu ou não? Dá, pô. Ele dá não, ele empresta, né? Porque se ele der, ele fica sem. Aí ele fica triste. Só, meu amigo, Preto. Quando tu teve aquela treta gostosa com a nega, quem ejaculou o dedo primeiro? Vai tomar no cu, viado. Porra, eu li errado então, Fernando. Me perdoe, deixa eu ver aqui de novo. A alma, viado, a alma. Eu vi a altura, velho. Foi mal, porra. Me perdoe, amigo. Não, fala, filho. Fala aí, quem queria falar? Opa, ah, tá fora do push to talk. E aí, Vitor, meu menino? Fala, filho. Voltou da viagem, amigo? De férias? Voltei, amigo. Acabei de chegar. Ah, quem tem dinheiro é assim. Churrasco de dia, churrasco de noite. Você é louco, mano. Vou hibernar agora. Hoje tá todo filhoso, nada disso, amigo. Eu sou apenas um cara tranquilo. O que eu preciso falar pra conquistar a mina que eu gosto? Diga aí, rapaz, eu não faço a mínima ideia, velho. Isso aí você vai descobrir com o tempo. Eu tenho ideia, parceiro. Você chega perto dela, olha nos olhos e dá um murro na costela dela. Quando ela der a vergadinha que ela fizer aquele ah! Aí você dá uma bocada e já foi. Você fala, rapaz, que menino é esse? Esse cara é diferente, filho. Menino hostil, rapaz. Que esse cara aí é... É doideira, cuidado pra não ir pra delegacia depois disso aí, velho. Não é, amigo, Maria da Penha tá como? Você é uma pessoa, de certa forma, tem popularidade entre seus inscritos. E você tendo dois Instagrams, um do azul e seu particular, vejo que muitos comentam besteira no seu particular. Como você lida com isso? Caveronil, quem comenta besteira no meu particular, direto comentário, porra. Simplesmente isso. Eu só não vou perder tempo falando, ah, não comenta isso, eu direto comentário e já era, velho. Vai, alguém fala alguma merda, vai, eu vou e deleto, tá ligado? Que é sem sentido, a galera não sabe separar uma coisa da outra. E, tipo, não vou perder tempo também falando, ah, não faz isso, aquilo, outro. Porque existe o famoso Simon Cole, né, velho? O cara tem que saber das paradas. Já assisti o filme do Homem-Peixe Deficiente? Nunca vi, não, velho. O Nioh não tem New Game Plus, não? Cara, tem sim, velho. Se eu não me engano, o Nioh tem sim. Se eu virar patrão, posso ter o privilégio de ser seu padrasto? Tem não, amigo. Vai tomar no cu, Júlio César. Filho da puta. Os caras tinham falado aí que o Vitor ele é só espectador, que ele não joga, mas, pô, o Vitor é mais que espectador, ele é comentarista, velho. Exatamente. Olha aí, o Miguel tá acabando. Tá querendo jogar que nem o Rick agora? É Lima. Tá ali, ó. Querendo essa moral toda, ele deve estar afim de outra coisa. E eu acho que é do seu bumbum. Nada disso. Você pretende jogar The Last Guardian? E mais importante, se você e o Manuel fossem protagonistas do The Last Guardian, quem seria o menino e quem seria o caçaco? Cara, aí fudeu, velho. Porque primeiro que o menino é careca, né? O menino tem câncer. Aí já tá meio complicado daí. E segundo que o Manuel é negro, né, velho? Não tem nenhum negro lá, e fudeu. Não, ô Charinha, eu não sei jogar com o Miguel não, porra, vai tomar no cu. Baseado no sucesso do Felipe Neto e seu sorteio pra conhecer Netolândia, gostaria de saber quando vai rolar um sorteio pros inscritos. Peraí. Conhecemos a Imundolândia, amigo, não vai ter Imundolândia não, amigo. A Imundolândia vai ser um banquinho ali, com um barzinho, cerveja gelada e a galera aqui, ó. Meu. Nicolas perguntou se você já assistiu Centopeia Humana. Não, Centopeia Humana nunca vi não. Mulher não deve ser tratada com respeito. Tem que chegar tirando o pau e deixando ela submissa e comendo o cu dela. É apenas uma brincadeira. Vou comer teu cu. Tá porra, vou contra o Vin Barrett. Vou ganhar de novo de W.O. Que doideira da porra. Tu prefere ser nada disso, ô Crack Plus? Vai se fuder.
Cara, eu acho que não vale a pena jogar o porra do... Fala aí, Tafs. O The Last Guardian, não, velho. Não é do naipe que eu gosto de jogar, não. Ô, amigo. Ninguém mais certo, mineirinho é foda, vai se fuder, velho. Fala amigo, aí. Quanto que é, quanto é meu comigo teu? Rapaz, essa matemática eu não sei não, amigo. Agora um poema. Raiar do sol. O despertar do dia se deitando sob as águas cristalinas de um rio. Termura das flores. Desarmonia e harmonia. Tudo em força catatônica na natureza. Belíssima sinfonia, serenidade e depravação. A música que ecoa, por favor, me deixa comer a sua polpa. Nada, ô Fernando, faltou um pouquinho de rima aí, o filho de rapariga. Aí, o Atla pô, tá... amigo, o pessoal fica saindo no meio do torneio, bicho. É meio não, é porque é conexão, velho. Conexão é foda. A conexão do Tec é uma merda, velho. Isso aí a gente tem que saber que é dos shapes mais primórdios, né, velho? Tem dificuldade de jogar El com esta touca. Parece o Papai Noel. Mas isso talvez seja um insulto. Então vá para trás e mostre essas tetas de texugo. Vamos dar um pau no cu da galera, né, antes que eu me irrito com vocês aqui? Tomar no cu, porra. Amigo. Aí, não falei, Vitor. A próxima tu bota já na repescagem, pô. Já vai direto, tá ligado? Não, amigo, aí, ó, eu já ganhei a minha repescagem aqui, pô. Você tem que me respeitar, eu já ganhei a minha. Tô, tem duas vitórias já, bicho. Aí, a minha eu ganhei, ó. Eu quero mais que vocês se fodam. Boa noite. Boa noite, amor. Boa noite. É aqui que tem a fila pra comer a Jane. Deixei lá. Alô, ó. Ô, pano pro Davi Pulga, do Sasaki Raiz, do Diego Ribeiro Boy, do Jackson Afastado, do Falcon, do Mario Lucas, do Nameless Wolf, do The Curse of Feanor, do Arusama, do Tanz, do Vitor Spimba, do Lord Zero, do Alex Nunes. Opa, tem alguém ali que vai levar um ban, já certo. Mandar pano com o Yoshiro Ishikawa, do Bomb King, do JD Cabral, do Nameless King, do Glow of Faster, do Alien Pro, do Nilo Zueiro, do Ed Tantos, do Ícaro, do Messia Bolical, do Luan Mark, do Gibson Anias, do Enk 182, do Pangovisky, do Dani Lemos, do Hate to Feel, do Devil Head, do Dagarazu, do Lox 22, do Alan Keniati, do Leviathan, do Single BBC, do 14, né? Do Lobo da Floresta da Twitch, do Nicolas MGS, do Dead Sun, do Aprendiz de Herói, do Leão, do Funny Guy Will, do Danilo Zueiro, do Eliton, do Vral, do Vitor Ride, do Bruno AF1337, do João BR, do Nameless King, do Douglas Seijo, do Lorde Victório, do Mano César, do Gelado, do Aquele Cara, do Júnior Crack Plus. Prefere ser um japonês com micropênis ou anão com down? Amiga, melhor a morte. Mandaram o pão no cu do João Schmidt, do Atla 87, do Rasgard, para o Cusgadero Duro com Força. Então, deixa eu só aqueles 30 segundinhos da amizade. Chegamos já. Ó, doideira da porra, baninho o cara do chat. Esse cara otário do caralho. Que isso, Cheguei na guria da escola falando que eu gostava dela e ela riu na minha cara, então fiquei quieto. E triste, no dia seguinte, peguei minha katana e queria arrancar o coração dela. Mas no fim, mais mulher não tem. Eu fui preso. Que doideira, amigo. Sua história foi muito comovente. Agora dá o cu a mim. Falei, Truman. Opa, repescagem 2, hein? Alguém saiu aí, alguém caiu, o torneio andou. Ô amigo, o torneio me derrubou aqui, bicho. Disse que eu perdi a partida e me derrubou. O que faz pra levar ban? Cara, o cara criou um perfil com o nome da minha mãe, velho. Aí eu vou lá e dou um ban no cara, né, velho? O cara não quer ser zoeiro? Tá certo. Manda ele fazer outros perfis pra levar ban também. É só tranquilidade. É só virar japonês, ser bom em matemática, se formar em um curso foda e pagar um implante de pênis. Você quer que eu implante um pênis em ti ou JD Cabral? Essa live é patrocinada por quem? Pães Blaveta, MRJ Sistemas e Vidros Vitrax. Ô amigo, vou buscar o ceguinho aí pra ele entrar na próxima. Vá, filho. Sabe que vocês vão perder, né? Pra você? Não, pro ceguinho. Vou participar hoje não, que eu não quero ver você triste. Eu tô ligado, pô. Eu não tô hostil hoje não, Cif, eu tô tranquilo, velho. Eu já tô domingo, pô, fim de noite já. O Davidson tá sumido, né? Cara, Davidson, ele... tava organizando as coisas da vida dele lá, aí vai, não vai, ele cola aqui no Discord. O Jimmy tá aí? Jimmy tá, pô. Jimmy, tu quer contar aqui a tua história com o bolão da virada aí?
Ô amigo, ô Victor, o torneio me derrubou aqui, bicho, quando já tem tudo fala. Aqui. Beleza. Fiquei bolado agora, meu. Bicho, eu até contaria, mas meu tá travando. Deve ser a sensibilidade, o viado. Cara, sensível aqui é você, campeão. Não, desculpa aí se eu queria lhe ajudar, o filho de rapariga. Não lhe pedi sua ajuda? Tava tá tomando o cu. Eu não sei onde é que tá o Marco, não. Marco, coloca dentro da live no Discord. Ô, Rasgard, pra você colar aqui no Discord, ou você vira subscriber ou apoiador, tá ligado? Tem um link do Apoia-se, onde tem todas as informações. Ou então você vira subscriber, que automaticamente você já tem acesso ao Discord. Hoje o dia é tranquilo, amigo. Hoje o dia tá de boa. Tô com a preguiça da peste, velho. Quando vai jogar jogo de terror de novo? Cara, só depois que eu terminar o Ninja Blade, velho. É por isso que o Raoni perdeu. Tá de putaria, pô, jogando com o Yoshimitsu. Ah, tá. Esse cara é quem? Do Mela Ru, de Mela Bicha! Segura aí, Dodoito. Não vem dizer que a pessoa tem que te dizer mais gol. Você me deixa sem ser jogado. Na sua timeline do Facebook. E vai. Tomar no cu. É, ó, é o segundo, vou falar do Ney, todo mundo fica em silêncio até eu falar novamente, né? Porque o alemão fala na live e aí não dá pra ouvir aqui no Discord, tá ligado? Então, meu irmão, aquele dia do Jailson, velho, que os caras postaram o Jailson na timeline, foi foda, velho. Vai tomar no cu. Eu tinha ido pro Jiu-Jitsu quando voltei e o cara flodou meu perfil com o Jailson de cu aberto e o Guina comendo ele, velho. Ô, Mário Lucas, tem como apoiar pelo boleto? Sim, velho. O jogo de terror vai ser você olhando no espelho, amigo. Nada disso, João. Aí dentro. Você menospreza o anão, mas o anão do pânico comer a Mônica Matos. Você não gostaria de ser o anão e comer a Cleo Pires, amiga? Aí a gente faz uma... Uma moral, né? Mas porra, a Cleo Pires tá ficando tão pai nesse mundo, velho. Eu parei até de seguir ela no Instagram, velho. Só anda com viagem escroto. Aí tu faz um bolo gato, amigo? Não, amigo, não faço, não. Isso aí, essa arte aí, né, comigo. Ah, pra acabou de falar que faz um xa aí, você tem que fazer um bolo gato. Seu cu. Seu cu que é eu, amigo. Brincadeira. Seu cu que é macho. Cu que é um cara legal, pô. Brincadeira, pô. Aí é bom demais, eu acabo de ganhar só pro W.O. Bicho! Tu tá ligado que os caras tão com medo de mim e tão caindo, velho. Você não entendeu ainda. Vai, o Lado Vitória vai ser o... Pô, é de um massacre, velho. Meu irmão tá apaixonado por uma mina que mora na Flórida e ele mora no Rio de Janeiro. Como eu falo pra ele que ele está sendo um iludido besta? Amigo, deixa ele se fuder, velho. Se você já disse ele não tá nem aí, então ele que se foda. Aprenda com o erro dos outros. De rocha. Pães Balaveta, MRJ Sistemas e Vidros Vitrax. O cara botou o número do telefone dele ali, foi. O cara vai receber uns... Uma zoeira aí. Vão começar a mandar uns pênis pra ele lá mesmo. Oxi, que porra é essa aqui? Ah, pensei que eu tinha perdido. Esse irmizinho, cadê seu parceiro que tava moralizando você por trás ontem? Tô aqui, amigo. Só não tô moralizando ele por trás hoje, mas tô por aqui. Oxi. Falei que tinha comido. O Robson tá aqui? Você tá caralho, Robson, seu cu, meu irmão. Porra de Robson. Tá comido, Jimmy? Briga comigo não, Raoni! Não briga comigo não, filho de rapariga! Capeste, pera aí, o bicho tá rodando mais do que peão do baú, meu irmão! Fala pra mim aí, quem é esse cara?
Vai brincar comigo? Toma no cu, otário! Ô, Dacno, você tá querendo saber de muita coisa, amigo. De mela bicha nada, já tentei cabrar. Vai tomar no cu. Porra, final que da repescagem. Meu oponente agora é o Sift, amigo. E aí, tem um Casmo. Caslam. Caslam é o nome do cara. Cagada não, Alan Rodrigues. Respeita aí. Eu gostaria de respeito, velho. Por favor, viu? Sift, agora tá na hora. It's time to be the babe. Vai tomar outra sopa pro Sift. Nada disso, amigo. Sift ali é a primeira de roda, pô. Primeira de roda é foda. Ô, Robson. Tô torcendo pro Sift. Fala, porra. Você viu aí, né, velho? Você viu aí, né? Agora, honro. Você falou mal do meu WO. Agora também, se todo torneio que tiver aí, você ficar ganhando pro WO, aí fica complicado. Derrubando a galera aí é foda. Você viu meu WO ali? Ali foi um método de treinamento, velho. Você ainda... Chega aqui, senta no meu colo aqui pra eu mostrar como é que é o negócio. Ah, tomar no seu cu, rapaz. Fazendo escola com meu filho de 4 anos, está jogando um joguinho. E ele levou... Um dono do mal me disse, eita boba da peste, e ô Dani Lemos, ele tá ficando certo já, tá ficando ligado já. Agora é concentration, velho. O povo no chat tá tudo falando pra você ganhar, hein. Doideira. Sif tá pilantra, velho. Tá vendo aí? Se é você. Ele pega o Kazuya porque o Kazuya é safado, velho. Ele dá o cu o Kazuya, esse cachorro. Ô, amigo, eu tô perguntando quem que te representa. Né? Tá vendo aí que é um desgraçado? Opa! In the head! Cagada, velho! Porra, viado! Bate nesse codo, filho de rapariga, safada! O cara não bate, velho! Ele fica ali na parede aqui, que nem um imbecil! Imbecil ali já é, pô. Não, mas isso aí é bem normal. Rapaz, na moral, Sift ficou... Sift, nessa última agora, na anterior que eu perdi, na do meio, você ficou nervoso, não ficou? Fala pra mim aí que você ficou nervoso. Sift ganhou o torneio, né, velho? Não, pô, tem a geladeira Brastemp aí. Não, mas ele caiu, pô, ele caiu, o jogo que com ele, velho. Meu filho, passa aí só pra dar boa noite. Boa noite, cara. Boa noite a todos. Amigo boa cara, noite, mano. Boa noite. Parabéns, Swift. Parabéns. Muitos parabéns. Fiquei em terceiro lugar, hein? Fiquei no ranking. Assinozinho, pega o controle do PS4. Finge que é tu que tá jogando. Já acabou já, esquece. Você prefere aí, brochar numa transa? Ou não dá pra... Ou não dá prazer pra mulher, amigo? Rapaz, velho. E aí? Jimmy, você que é um cara muito vivido. Você prefere o quê? Cadê o Jimmy? Eu acho que eu prefiro... Foda-se. Não fazer... Prefere o quê? Cortou. Ele prefere dar o... Oi, cadê? Prefiro não dar prazer pra mulher do que broxar, né? É. Não dando prazer, você pode tentar outra vez. Broxando já era. Broxou já era, velho. Doideira, menino. Segue em Zir, filho. Só no aguardo. Na hora, eu vou criar o torneio aqui e já lhe aviso. Só criar, amigo. Já entro no IT na hora. Eita. Criar torneio. É, irmão, enquanto tu criar começa aí. O torneio da Cubotagem. Cubotagem. Já pensou jogar Alan Wake? Não lembro, já me deram essa dica de jogar o Alan Wake, mas eu nunca tive vontade, não. Falam que é um jogo Alan muito Wake bom. Alan Wake é jogo do caralho, amigo. Já ouviu falar em Neo Mulheres? Seria aquelas mulheres que eram homens antigamente, ou Carizo? Isso se chama travesti, viu?
Ah, amigo, você chegou a ver lá o negócio do MMA lá, a trans que tá jogando, lutando contra a mulher lá, bicho? Pois é, mas aquilo ali é roubada, velho. Eu achei que não, é roubado, aquilo ali é volta de vergonha na cara, bicho. Acho roubado demais, o cara... Você vê que a luta inteira o cara tava deixando, sabe, a mulher bater pra depois já falar assim, ah, quer saber? Toma. É magnífico, velho, na minha humilde opinião. Cadê o Fernando? Fernando, deixa eu ver a pergunta dele. Você pretende fazer um vídeo falando da sua trajetória de vida até agora? Ah, pô, nunca pensei não, ô Fernando. Nunca pensei não. Você me compra a rifa. Rifa? Estão rifando a sua mãe, amigo? Eu compro. Eita, porra. Quando vai ter umas lives de Final Fantasy 12? Nem que seja aleatória. Garufi, eu tenho a ROM do jogo aqui, velho, no e o emulador. Só falta a vontade de jogar. O jogo é sensacional, velho. Foda que o jogo é muito longo, velho. Tem que ter um pouco de atenção. Aí eu não vou poder ler tantos comentários, tá ligado? Vai ter muita cutscene, assim, vai. Foda isso aí. Outro poema. Vamos ver aqui. Não adentre a boa noite apenas com ternura. A velhice queima e clama ao cair do dia. Fúria. Contra a luz que já não fulgura. Embora os sábios no fim da vida saibam que é a treva que perdura, pois suas palavras não mais capturam a centelha tardia. Não adentre a boa noite apenas com ternura. Fúria, meu... Cara, tem que parar um pouquinho aqui, ó. Não, meu pau no seu cu mutuca, não. É porque eu tive que ver o final, se pô. Se não terminar, não rima, não, velho. Pô. Não, mas não tem rimou o final, terminar, não, pô. Irmão. Começou, termina, pô. Não, fui lá ver se era o Dib, né, amigo? Quem que fez o negócio aí? O Fernando. Só falta um cara aqui, viu? Eu termino, ó. Fúria. O pau do Fernando que eu tô com o SMzinho. Nada disso. Cara, ô meu amigo Ricardo Fortes, Caixa Econômica, filho de rapariga. Eu não sei, amigo. Não sei quando é que eu jogo. Eu tenho que comprar o Doom ainda, velho. Ô, João, eu não comprei o Black Desert não, velho. Eu não tô nem muito afim de jogar MMO, velho. MMO é um suga-vida do caralho. Meu amigo Piolho Doido, como é que você está? Você está ausente? Eu vou passar aí um cara aí, hein? Ô, Laudo Zero, você tá aí? Mulégenes, vou não, Marlon Becker. Não, esse poema do Cume aí, ô Darkness, aí é sem futuro esse aí, ô filho de rapariga. Lê aí, ô Robakill, o poema lá do Darkness Major. Não, esse cu... Não, quero ver. Quero ler poema de Cume, não. Lê alguém aí, pô. Ô Thanos, eu não vou pegar não Final Fantasy XV não, velho. Não pretendo não. Esse final, essas duas últimas palavras do Cume aí, eu não achei legal, não. Não, tá tranquilo, ó, Zero, fica tranquilo aí. Ó, tem duas vagas aqui na cubotagem, ó, o Ceguinho chegou, hein. Deixa eu ver, Vitória Espimba, filho da puta. Eu não vou ler não, amigo, esse do Cume aí. Cara, o jogo Vanquish, ô Leon Bauer, eu lembro que na época que eu comprava jogo pela internet, no do Pirate Bay, no Xbox 360, eu botei ele na lista de baixar, só que nunca teve seeds o suficiente pra poder baixar ele, velho. O que você achava do Cacete Planeta? Cara, Cacete Planeta era genial, velho. Tinha umas piadas que eram sensacionais. Não, ô Fernando, é porque é o seguinte, velho, eu tenho que ler, ele tem que estar tá ligado, filho de rapariga. Vocês são pilantra, né? Aí eu leio aqui e caiu um dibre. Ô amigo, falou do Vanquish aí, bicho. Eu comprei esses dias na promoção da Steam lá o Lost Planet, os três, cara. O terceiro é uma merda, mas o primeiro e o segundo é jogaço. Lost Planet, eu tô ligado que jogo é, mas eu não nunca cheguei a jogar, não. Black Death tá com viadagem do caralho, atacando todo mundo que não seja da igreja deles e forçaram a entrar na igreja deles. Cara, eu não tenho mais saco pra MMO, velho. Ô, Vitórias, copia e cola aí, velho, que eu perdi seu comentário, eu procurei aqui, mas não achei não. Vitores Pimba. É, sumiu aqui. Ô, amigo, Leptune acabou de entrar no jogo. Leptune, velho, Leptune ele joga bem. Não, aqui só o Spire que entrou na sessão. Leptune mama e joga. E morde ainda.
Rapaz, bicho é grosso. Nada disso, fofão The Great. Aí dentro. Carizo, eu não sei, Carizo. O Marco é viado, né, velho? Tá ligado, né? Deve estar beijando um cara. Eu não quero saber desse jogo, não, Feno. Vai tomar no cu. Você prefere levar uma tesourada na cabeça? Porra, o Veregrin, você é meio deficiente, né, velho? Você tem um problema mental grave, né? Hein, Veregrin? Fala pra mim aí. O cara que tem o nome de Radamés é foda também, né? O cara não pode... Radamés. Pra que isso, cara? Luiz Francis Radamés. 2, 4, 6. Só falta um cara aí pra finalizar, velho. Pô, deixa eu ver aqui, ô Pitsuli. Alguma chance de voltar com o jogatino com o Bruno Narigudo? Cara, o Jorge e o Bruno não joga mais videogame e o Jorge eu não sei se ele joga ainda, velho. Ou seja, só quem joga sou eu. Quem joga tá um otário. Clock Tower. Deixa eu ver que jogo é esse aqui logo, velho. A galera falou, eu acabei esquecendo. Como foi seu primeiro beijo? Cara, meu primeiro beijo foi com uma... Foi por conta de um casal de hamster que eu tinha, velho. A menina ficou, ai, que fofinho, que não sei o quê. Que legal. E eu só que, pô, tá tranquilo. Chega nós. E a galera tirando onda. Olha, que zoeira. Se liga aí. Vai dar um selinho nele ali atrás do carro. Eita, dá um beijo de língua nele, eu duvido. Aí foi nessa resenha aí. Clock Tower é um jogo que a mulher corre do assassino, né, velho? Você pode admitir, amigo. Quando a primeira vez que você beijou, tava duro ainda. Nada disso, vai se fuder. Não foi nem um beijo. Pode admitir, amigo, que a primeira vez que você beijou foi um rapaz. Nada disso, eu beijei a sua irmã, filho da puta. Pode parar. Como é que você não tá achando, velho? É cubotagem, pô. É só você colocar cubotagem que você acha. Logo ele percebeu. É só ir no torneio rápido, logo que aparece. Esse mangá aí, ô Charin, sem futuro. Quem lê é sua mãe. Cara, esse Clock Tower é um jogo de... Ele é de PS2 ou é de PS1 e foi pra o PS2? Ele é de PS1, eu tô vendo aqui. Ele é de PS1, é o primeiro. O segundo já não sei. Acho que o terceiro já é de PS2. Pô, amigo, joguei um zoeiro também do PS1. É aquele Alone in the Dark, bicho. Alone in the Dark. Nunca joguei, não. Jogo massa. Alone in the Dark é do caralho, mano. Pode não, Adriano. Vai tomar no cu, hein. O do PS1. Vou lá comprar comida e já volto. Falou. Vai lá. Ô, João BR, eu não sei não, pô. Ela tava na live ontem, pô. Na de sexta e na de ontem. Ela deve estar tomando cachaça uma hora dessa. Vai comprar comida e voltar comida. Então, ô, John Lennon, qual dos Clock Tower, velho? É o 3, né? Do PS2 só tem um 3. Lasquei-lhe, Marlon Beck. Nada disso, Cacatrol. Vai tomar no cu. Tava vendo a luta do Fallon Fox, o travesti do MMA. Puta que pariu, velho. Aquilo é imoral. Porra, o cara era um cara, porra. Tá ligado? A mulher era um cara. Tá na cara, né, amigo? O cara era um cara, porra. É uma doideira, porra. Tipo, a mulher, onde tem uma buceta, tem uma rola ali, velho. Como é que você acha que um cara, que uma mulher que era um cara, é a mesma coisa que você chegar e brigar com a Tommy Gretchen, porra. Botar a Tommy Gretchen lá pra lutar no meio dos homens, caralho. É a mesma coisa. Ela vai levar um murro e vai ficar... Né? Ai. Ficar tonta já. Vai levar um na mente, amigo. Vai ficar toda, opa, desnorteada, toda vadia lá no ringue. Você sabe pra onde ir. Mano, vai começar quando? Que louro, sei, velho. Sei ainda não. Vou dar uma adiantada, acho que semana que vem eu já começo. Essa semana, a partir da manhã, na outra. Se eu adiantar muito o God Hand já pra finalizar. Se bobear, eu faço uma maratona do God Hand logo pra terminar essa porra. Pra já começar o Bloodborne. Na hora do café da manhã, você prefere leite de vaca ou de mia? Nada disso, T-Dead. Hunting Ground do PS2 é bom também. Então... Você prefere leite fresco, amigo? Não. Tem 6 caras, só falta 2 caras na sessão, velho. Enquanto a galera tá falando aqui o jogo, eu já vou dar uma olhada aqui, ó. Apareceu uma mulher, um gordão, quase beijando ela. Esse Hunting Ground, ele é de terror, né? Pelo que eu tô vendo aqui. É Hunting Ground. Tem um cachorro aqui que ela faz zoofilia. Tem um gordão que quer pegar ela. Tem o tiozão que quer zoeirar o esquema. E presta mesmo, velho, o Haunting Ground ou o Garufi?
Não, pô, mas o Bomb King, é a diferença de mulher lutar contra mulher e uma mulher que antes era um cara lutar com a mulher, porra. É foda. O Doom 3, nunca joguei o Doom 3 não, velho. Cara, eu quero saber onde é que estão os caras pra jogar também, o Sift. Se bar eu vou iniciar. Eu vou refazer o torneio então, velho. É tipo um travesti tipo ganhar um torneio de luta de braço feminina. É, eu vou não, fechar amigo, o torneio, velho. Começa, véio. Que aí dá tempo do pessoal já achar outra sala. Já começa isso, tem 6. Não, deixa eu fechar o torneio e fazer outro, pô, é melhor. Pode ser. Se o Mickey não tivesse um comentário acerca desse lance aí. Mas pode fazer, pô, até agora não tá cortando, não. Pode fazer, mas parceiro. Eu tenho certeza que na hora que eu começar vai cortar. Não, você tá falando normal, velho. No jeito que você começar desse tom aí não vai cortar, não. Bicho, o negócio é o seguinte. Neguinho tá colhendo o que plantou, pô. Agora cada um não é o que decide. Então vocês vão começar a ver no vôlei feminino. Mas já teve o que um travesti já foi bloqueado. Se eu não me engano, foi no basquete ou foi no vôlei. Isso foi na Austrália. Pois é, mas vai começar a ter de fato os times formados por homens que decidiram mulheres. Entendi. Fale um pouco mais alto, porque a sua voz vai parar de cortar. Meu ovo! Filho da puta. Viado, meu. Tu vê aquelas mulheres. Tu vê aquelas mulheres? É, luta de igual pra igual contra qualquer um, mesmo faixa, mesmo peso. Mas, porra, é diferente demais, velho. Um cara lutar contra uma mulher, porra. É muito diferente, velho. Não, isso aí é que o. É, humanamente é diferente pra caralho. O pessoal quer não sei o que defender ideologia de gênero, que todo mundo é igual, é o que ele quer ser, então tem que apanhar mesmo, entendeu? Vai apanhar lá e vai ter que ficar quieto, não vai poder nem reagir. Falar assim, ah, ele é homem, não. Ele falou que é, ele não falou que é mulher? Pô, é mulher, acabou. Ainda mais. É, não tem nem como comparar, por exemplo, a força, né, a força física de um homem com uma mulher, pô. É irreal isso aí. Deixa eu ver aqui o comentário da Vitórias, velho, que passou. Você tem que entender isso. Quanto mais esse cara nocautear, mais a galera vai se tocar nisso, mano. Eu tô achando que o Vitórias é filho da puta, ele tá me driblando, velho. Tá mandando eu ler o comentário pra ficar perdendo tempo procurando o comentário dele. Vai tomar no cu, Vitórias, filho de rapariga safada. Cold Fear, é bom, jogo de PS2 é isso aí, mundo. E o Shiro Ishikawa, depois eu dou uma olhadinha aqui. Opa, a luta não é minha agora, então dá pra olhar aqui. Cold Fear. E o Lutz, amigo, ainda tá zoado? O Lutz tá zoado, velho, não tá aparecendo? Vamos fazer o quê? Mas tá funfando lá, o povo? Manda de boa? Não, era pra aparecer na tela, velho, mas... Rapaz, eu tô achando que esse Codify aí é maneirão, velho. Eu lembro que um cara falou comigo no Facebook acerca desse jogo, velho. Porra, acerca desse... Fala pra mim aí, acerca desse jogo. Diga aí quem é esse cara. Pô, esse cara aí, os caras sabem mexer a língua, hein? Você é um cara sentado, velho. Não. Eu queria dizer centrado, que esse pessoal no WhatsApp posta muita merda, boy. É um cara centrado. Não, amigo, eu vou centralizar dentro de ti. Você deixa eu ver qual do pai aqui, vai ver. O Code Fia, ele tá me lembrando o Resident Evil 4, velho. As fotos que eu tô vendo dele aqui. Bem no naipe mesmo. Olha, aquele Parasite Eve também é bacana, hein, bicho. Ó, é antigão, mas é. Capitão no Mato. Haunting Ground, não é do tipo do seu. Não é o seu tipo de jogo. Tem que ficar correndo, fugindo, resolvendo puzzle. A mulher não faz doideira nenhuma, não atira, não dá pancada, ainda fica com medo. Aí é foda, velho. Esse é futuro. Se as drogas fossem legalizadas no nosso país e você trabalhasse uma boca de fumo, fiz essa pergunta ontem, ô GBR. Vai tomar no cu, porra. Marlon Beck, se a coroa de 70 anos fosse aquela coroa tchan, a gente desenrolava essa guerra aí, porra. Não tem bronca, não. Pra você ter uma ideia, amigo, nesse meio tá tanta palhaçada e hipocrisia. Eu estava conversando com o pessoal da minha guilda e a menina postou uma foto de esmalte preto e a menina tava muito gata. Aí eu fui comentar que combinou com ela, só que a guria começou a bochizar dizendo que eu sou machista e que a mulher não precisa usar roupa pra ser sexy e que vocês homens que impõem isso. E daí, Ribeiro, manda tomar no cu, porra. Então onde? A unha você perdeu a chance de mandar tomar no cu. Não, mandar tomar no cu mesmo. Mas o que tem a ver a unha com a roupa? Falta que eu entrei num grupo de metal aqui de Maceió, né? Os caras começam comentando sobre banda, falar sobre a banda épica, né? Aí eu comentei, pô, já não curto épica porque porque vocal feminino não me agrada. Aí a menina já veio, aí você é machista? Eu digo, não, apenas eu não gosto de vocal feminino. Tem algum problema não gostar? Eu sou obrigado a gostar, só porque você gosta de merda. Aí ela ficou em silêncio e não respondeu mais nada. Rapaz, é isso aí mesmo que tem que resolver, pô. Tem que ser assim mesmo. Não importa o que digam sobre ideologia de gênero. Nascer masculino tem vantagem física contra o feminino.
Só isso deveria impossibilitar trans de entrar em uma competição feminina. É injusto, sim. Se o trans quisesse realmente mostrar que ele é forte, entrava no torneio masculino. Pois é, John Lennon, concordo com você, velho. Nada disso, Arusama. Vai tomar no cu, viado. Minha opinião é que esse cara tem que nocautear o máximo de gente possível, que é pra galera se tocar logo dessa leseira. Ele é tá mesmo fazendo isso aí, amigo. Ele tá destruindo todo o que ele tá acontecendo, velho. Quebrou logo um nariz de uma mina aí. De zoeira. Só de brincadeira. Nada solado não, Vitória. Vai tomar no cu. Eu não vou cair no seu drible não, cachorro. O programinha... Ô, Fofão, eu vou perguntar a tua mãe aqui, que eu sou cafetão dela, mas parece que o preço subiu e eu não lembro, velho. Pô, por que eu tenho que lutar contra o Sif toda vez? Que porra é essa, velho? Seu inimigo número um, pô. Mastodon, eu já ouvi Mastodon, Adriano, mas não sou muito chegado, não. Ô, Victor, pelo que eu vi, aquele cara já tinha uma carreira na MMA. Ele tinha feito, acho que, 13 lutas quando, entre aspas, era homem e tinha perdido, se não me engano. Então, o cara é um bosta, na moral. O cara tem que mudar de sexo pra começar a ganhar, pô. Então, mas eu não sei se a notícia é verídica, né? Eu vou dar uma olhadinha direito, porque você não pode... Matheus Dual, aí é... Já fizeram essa pergunta já, amigo. Aí é sem futuro, velho. Doideira da porra. O que você faria se depois de 6 meses você namorando a mina, comendo e tal, ela falasse que era trans e fez cirurgia de troca de sexo? O que você faria? Pô, amigo, ia ser uma doideira da porra, velho. Ia ser um choque, um chosque, né? Um chosque de reality. Quem, amigo, quem estaria abusando de quem? Você teria sido estuprado ou ele teria te abusado? É, aí é uma boa pergunta, amigo. Aí na delegacia quem ganha o caso? Aí. É, tipo, que... Lei Maria da Penha não funcionaria, né, pô? É, mas é que tá, se ele se acha mulher, funcionaria, né? Afinal, tem um trans lá no... Ia ser o João da Penha, amigo. O ideal seria você fazer com mais violência ainda, tá ligado? O Ada, essa já, banda já ouvi o Metal da Kermesse. Essa MZinha, você é trans, tem que jogar contra a mulher, vai tomar no cu, viado. Não, e tem esse negócio de trans, aí falaram lá que... Pessoal jogar videogame agora de distúrbio mental também, né? E tem um monte de... Nossa, eu achei meio paia, velho. Não, aí se o cara te falar assim, porra, não vou trabalhar hoje não, tô meio gamer, tá ligado? E aí fala que tá gamer, acho que eu fico no trabalho e processa o chefe por assédio sexual, fala que você se sente mulher e acabou essa grana da porra. Boa noite, amigo azul. Boa noite, meu grande. Tá na live, hein? Boa, amigo, boa. Estamos em live. Essa live é uma brincadeira? Oxi. Tem bastante gente no Vitor aqui na live. Pai. Tá concentrado, amigo? Very concentrated, mano! Tá concentrado? Ah, eu pensava que era até uma live mais... Calma aí, todo mundo calado, não sei o quê. Live mais família, todo mundo pensando. Eu até não falei nada, né? Quando eu vi que era Tekken, pô... A última live de Tekken foi uma barulheira do inferno, velho. Tá falando da live da cachaça? Não. Ei, brincadeira? E... Pô, mano, eu não vi essa live da cachaça, queria ver, mano. Holy moly! Ganhou amigo. Shift, do you need a fucking train, a bitch? Sério, hein, mano? Ô, amigo, esse time tem que ser expulso da competição de boxe, mano. É diferente, pô. Quando eu me concentro, é diferente, velho. Porra, eu ainda vou pegar o Lima no final, na outra. Que doideira do caralho. Você vai mamar, amigo? Não, tá disso. O BR quer ser chuva, joga aí. Olha a pergunta do Arusama. SMzinho, você sabe quando o cara faz troca de sexo pra virar mulher? O saco é usado para fazer os grandes lábios da vagina, levando isso em conta. Se você chupar a buceta, quer dizer que você está chupando o saco? É tipo boa, isso aí, meu. Você está chupando ovo. É o famoso baba-ovo. Que doideira da porra. Que doideira, amigo.
Venceu por sorte. Aqui. Ivan Nogueira, respeita aí, por favor, parceiro, que aqui é que tá, habilidade, hein? Mas não é que tá. Tu vai estar. Tá, como é que tá? Tu vai fazer um oral no cara, na mina, tu vai fazer um boquete, vai fazer. O que que tu vai fazer aí direito ali? Que não, não entendi. O importante ali, velho, é o seguinte. É nada. O que tá rolando é doideira, tá rolando enganação. É, põe enganação nisso, bicho. Tu vai fazer um bola gato sem saber. Ó, Lima, fizeram uma pergunta aqui, que tem um índio sentado na floresta e outro no asfalto. Qual deles tem terra na bunda? Conversa essa? Não, amigo, é uma pergunta ali, pô. Brincadeira, meu. Nem sei, amigo. Gente, assim, tá na hora de mandar o pau no cu dos meus meninos, né, velho? Tá na hora de mandar o pau no cu de vocês, que já tinha passado na hora já, velho. Só bota a parte de uma vez pra não embolar meio de campo. Deixa eu ver aqui, o Diego Ribeiro vai falar o bagulho aqui. Segura aí, viu? É foda, amigo, nem precisei mandar ela tomar no cu, pois logo depois ela falou isso, várias garotos que pensei que fossem enviados, começaram a reclamar que ela tava dizendo essas merdas, mas pô, ô Diego Ribeiro, isso aí, velho, eu até te citei numa live que rolou uma doideira de um cara que salvou a mulher que tava sendo afogada, e a mulher processou o cara, a americana, tá ligado? Porque o cara simplesmente violou o espaço dela e tocou no corpo dela. Só porque o cara a salvou de um afogamento. Liga aí que doideira, mandar pau no cu do Nameless Wolf, mandar pau no cu do Master of Shadows, do Diego Ribeiro Boy, do Matheus Dual, do Felipe Arellano, do Alice, do Alissonson, do... É não, pô. Aislanderson? Aislanderson? Por que o nome de cara é Aislanderson? Isso aí não é teu nome na vida real não, né, bicho? Fala pra mim aí. Porque o cara que tem o nome de Aislanderson, bicho, tem que ter um cargo público muito bom, tem que ter dinheiro pra caralho, velho. Na moral mesmo, pô. Mandar pau no cu do Darkness Major, do Ibico, do Ivan Nogueira, do Garuto, do Jin Sasaki, do Lander 21, nosso amigo Negroso, do Everton Riden, do Vitório Espimba. Você com essa brincadeira? Tomar no cu, Vitório. Manda bom com o Demanuel, do Devilhead L2, do Luke Souls, do Butir 12, do Enk182, do Pafonso, do Master of Shadows, do Arusama, do Aquele Cara, do Nicolas MGS, do Vitor João, do Luan Marques, do Vitório Espimba, do César Prado, do Morto VQN do Marlon Beck. Você comeria mulher gostosa pra caralho se ela pedisse pra você e seu melhor amigo comerem ela juntos? Amigo, não tem problema com isso não, velho. Tocando nas minhas partes traseiras, tá tudo certo. Manda pau no cu do João BR, do Sérgio Star, do Game CP, do Genebilson, do Sir Lois, do Ed Thanatos, do Falcon, do Bomb King, do Yugi, do John Lennon, do Adriano Júnior, do Pistoleiro Llamado Papaco, do Gelado, do Pangovisk, do Alien Pro, do Sorriso, do Leviatã, do Flávio Santo, do Xereque, do Lobo da Floresta Twitch, do Alex Yudir, doideira da porra, pau no cu, galera, duro com força, aquele 30 segundinho da amizade e do amor, que só a gente sabe fazer, chegamos já. E essa aí? Live é patrocinada por... Mais Malaveta e Emergente de Sistemas, e Vidros Vitrax, Tio Sam Expans. Tem que fazer a vozinha, amigo. Chega, já chegou, bebê aqui. O MR0 caiu de novo. Ele já foi beber água já? Ah, ele falou que tinha o Sanks, pé. Deixa eu ligar então, pô. Fazer igual aquela live lá. A cadeira responde já. Cadeira responde. Mande a pergunta para a cadeira. Cadeira, como que é suportar o Vitor? E aí, Jim? Jim tá com problema de áudio aí. Hello there! E o Jim apareceu, vou sair aqui, brincadeira. Jim, cadê a sua história, cara? Conta aqui pra gente. Vixe, tá cortando o microfone, eu já tô... I'm back! O torneio tá aí, tá continuando pra vocês aí. E quem se merda, importa? Tá sincronizando, véi. Cadeira tava tão interessante, véi, a cadeira tava falando aí. Ô Victor. Fala, nossa luta, na nossa luta lá, eu posso ser o primeiro da sua roda? Nada disso. Oxi! Ô, meu, como não, pô? A primeira de roda, pô. Ô, meu, como não? Cara, que é a primeira de roda aí de você. É, Victor. Você fica recusando. Toda luta aí que você faz, você fica liberando pros outros primeiro de roda, agora com... Você tá querendo sentar no meu colo e tá com vergonha de pedir, amigo. Nada disso. Pô, você cadê, fica... pô? Começou não, tá sincronizando pra sempre aqui. Você que fica dando direto pro pessoal aí que é primeira de roda, e acho que é um sinal, né, amigo? Lasqueiro. Você quer alguém na roda a primeira vez, né? Ué, erro de comunicação, hein? Meu tio contou uma história que dá pra comer uma mina mó gostosa.
a Kid pra comer uma menina gostosa, ele teve de cumprir o fetiche dela, que era encher uma bexiga e deixar ela esvaziar no rabo. Mas enfim, ele comeu. E no final do dia, todos ficaram felizes. É, amiga, aí é uma doideira, né? Eu entuo agora, amigo. Rapaz, eu não vou pegar leve com você, não. Vai ser o popoto e vai ser magoado, hein? Então pega na dura, amigo. Nada disso, amigo. Poderia mandar um pano comigo, Rafael Averino. Junior Crackpool, daqui a pouco a gente manda, mega. Perdeu a hora, fudeu. Sim, Vitor, não chegou não, né? Parado lá. Ainda não. Se uma daquelas lésbicas gostosas quisessem seu cu em troca da buceta dela, você aceitaria a troca, amigo? Pô, amigo, aí é foda, né? Aí é sem futuro, né, amigo? As lésbicas brincam com um brinquedo grande, né? Ainda não. Esse negócio de botar o popô na reta é sem futuro também. O que elas brincam, você gosta em dobra. Nada disso, amigo. Você é louco. Ricardito, vai tomar no cu, porra. Eu trabalho no escritório de contabilidade, oferte. Ah, pô, você é o Saitão, amigo? Traz o bezerro, amigo. Let's go. Esse mapa é muito lagado pra mim, amigo. Ah, merda, mano, essa roupa do Saitama é muito escrota. Rapaz, ele... Mas que é isso? Está aparecendo no meu computador. Holy moly, babe, bitch. O lobo bicho tá puto. Matheus Joal, de novo essa pergunta, véi. Essa pergunta fizeram ontem, antes de ontem. Essa pergunta da mãe aí. Porra, ele tá com uma esquiva safada, véi. Que porra é essa, Lima? Vai tomar no cu. Lasqueiro! Filha da puta! Você ouviu falar que venceu um torneio de Tekken Live? Ó, ouvi falar que você venceu um torneio de Tekken Live, mas a vitória foi meio suspeita. Dizem que tem provas e vídeos que foi armado. Procede, tô achando que vai ser a mesma coisa, que o Lima não jogou do jeito que ele jogava normal, não. Que ele entregou a partida, ele queria dar o cu a mim. Ele vai pra repescagem pra ele me pegar na final, velho. Isso é um filho de rapariga, pô. Isso é um pau no cu, velho. Lima, você é um otário. Vou te pegar no finalzinho. Nada mano. Disso, amigo. Não, amigo, aquele mapa pra mim é ruim. Ah, porque fica travando? Isso, eu fico com 30 FPS, 28. Fica muito ruim, eu não consigo acompanhar nada. Nada disso, Ivan Nogueira. Saiu um update novo no Dead Cells. Obrigado aí pelo aviso, hein, que 82. Boa noite aí, pô. Boa noite, meu amigo de cu. É Toys? É Toys. Deus seja louvado, hein? Cuidado com o irmão do pinguim. Ele me lembra a Yumi, um dos três senhores do Makai. O cego que põe o suco pra mamar e sorrir no torneio das trevas. É, amigo, eu li o Yu Hakusho esses tempos. E é massa, velho. Só o final que é meio chato pra caralho. Mas isso aí, tirando esse detalhe. Vitor, lê a pergunta do Vitor Koyomi. Pera aí. Victor Koyomi, cadê? Você prefere... Não, amigo, aí não. Esse sorvete aí tá sem futuro. Vai tomar no cu.
Eis a questão. Mamais, tu madre. La concha de tu madre, hiro de puta. Ah, pô, tô achando que os caras armaram o torneio aqui de novo, velho. Pô, ganhar e me sentir feliz. Esses caras são os filhos da puta, pô. Ô, Victor. Você não confia na sua habilidade, não, é? Rapaz, confiar eu confio, velho. Mas eu achei muito fácil a vitória aí, tá ligado? Ô, Victor, conjuga o verbo mamar, hein? Não, amigo. Eu não sei conjugar verbo, não, pô. Terminei a terceira série falou, muito mal. Falou bonito agora há pouco. Acerca disso, acerca daquilo, cara, eu tomei. Não, amigo. Isso aí é porque eu vi na televisão. Já assistiu Samurai X? Já assisti sim, velho. Bom pra caralho. Pô, esse... É Mr. Zero e esse BRKS Shoei caíram, velho. Não, o Mr. Zero tá brigando aqui ainda, velho. Oxi. Vendo a situação econômica atual, você... Não. Buti, brincadeira, amigo. Temos 327 imundos assistindo. Isso é uma maravilha de viver. Fico muito feliz, muito obrigado pela presença de todos vocês. Pau no cu de vocês. De acordo com a revista popular... Com as revistas populares do país, o Lula... segue em liderança para votar ao posto da presidência, dadas as circunstâncias de que o quê? Elo causou, do que ele causou ao nosso país, é porque o cara botou elo, tomar no cu. Você acha que ele pode criar uma lei esse ano para eu comer seu boboto na baixa? Pode não, Sr. Luiz, vai tomar no cu. Já jogou Salt in Sanctuary? Já joguei sim, ô bom. Bong King, eu tenho uma saga dele completa no meu canal, velho. Saga. É, amigo, uma série dele, né? Ô, GBR, cara, Battlegrounds, faz tempo que eu não streamo ele, velho. Eu tô mais fazendo vídeo dele, velho. Eu acho que eu vou fazer só semana que vem, se pá na quarta-feira. Acredito, ô, André Souza, não acredito nos dois não, amigo. O certo não é só de zoeira mesmo. O oposto faz zoeira, tá ligado? Ô, Vitórios, geralmente, velho, a galera que eu puxo aqui pra cá, ó, é a galera das antigas, velho. Porra, velho. Cliquei no botão do mouse e que fudeu, perdi os comentários tudinho, vai tomar no cu. Ô, Fernando, vai ter que refazer. Comenta de novo aí, velho. Deixa eu procurar pelo tablet aqui. Ô, Victor. Oi. Eu caí na repescagem, né? Caiu. Ah, então se tu ganhar a próxima, tu cai na minha. Nada disso. Tu cai na minha, amigo, aí a gente joga de novo. Sem futuro, no future, baby. There's a promising future waiting for you, man. Matheus Dual, o Lan House era constante, porra. Eu não tinha computador antigamente, né? Então o Lan House era direto, velho. Você gostaria se alguém apostar 20 pilos em ti? Não, amigo. Precisa não. Apostar uns 20 pau em você, mano. Cara, manda no Discord aí, ô Fernando. Vai tomar no cu. Não, Vitórios, eu trabalho, filho de rapariga. Tá, porra, o russo tomou um tapa na cabeça, hein. Já jogou Grand Chase? Não, velho. Grand Chase nunca joguei, não. Nunca tive vontade de jogar. O Sif tá com raiva agora, né? O Sif tá nervoso, apanhou pra mim. Ninguém regressou da morte ainda pra dizer o que acontece quando morremos. Embora cada indivíduo tenha sua crença sobre vida após a morte, este é um mistério que talvez nunca possamos desvendar. Dito isso, essa live é ao vivo. Muito obrigado pelo seu drible. E é ao vivo sim, velho. Pô, o cara tá jogando essa robôzinha. Não mandou aqui. A título de curiosidade para todos aqui, a biologia separou os corpos dos homens para ser todo superior e mais adaptável a exercícios físicos, enquanto as mulheres são melhores em coisas empáticas. Nisso, o homem sempre protegeu a mulher e fez todo o esforço enquanto ela ficava em posição de privilégio, né? Você acha que com isso o machismo não é uma invenção social? Ou se... Peraí. Ou se ele existisse, não, ele não seria favorável à proteção das mulheres e não ao contrário. Como é a crença natural? Sendo assim, a biologia afeta a sociedade e não a sociedade influi na biologia?
Foda que eu tenho que ler próximo do microfone aqui, porque se eu ler muito perto da tela, pra ler melhor, dá treta. Pô, amigo, é o seguinte, velho. O pessoal precisa de transar, né? Porque esse negócio, essa galera que faz esse tipo de alvoroço, algazarra e mimimi, não faz nada, pô. Não trabalha, não transa. Tipo, não tem o que fazer. Cabeça vazia é a oficina do capeta, porra. Aí fica de putaria. Tomar no cu. E aí, Scorpio 8K, como é que você tá? Ô, amigo, você é o Vimbert, amigo. O Vimbert é zoeiro, velho. Não, ô, Koyomi, a letra no Discord é pequena, ô, filha de uma puta. Acabei de falar que o micro... Eu tenho que ler aqui perto do microfone, senão não vai sair a minha voz, ô arrombado do caralho. É a mesma coisa que eu querer comer sua mãe daqui e sua mãe em São Paulo. Vita, só oferecimento ali. Rapaz. Pães Bela Vita, MRJ Sistemas e Vidros Vitrax. Tio Sam Express. Trump is no longer welcome here. Olha só, o cara fez uma pergunta aqui muito boa, velho. Ele falou... Ah, não posso ler, que é em primeira pessoa. Mano. Não, você lê em terceiro, pô. Você tem que saber, amigo. Fazer a tradução das coisas, né? Vocês estão de sacanagem, porra. Você tomou um vinhozinho aí, foi, amigo? Negativo, tô tranquilo. Tá contigo, né? Quando demora do caralho pra sair essa porra, meu irmão? Ô amigo, é o vaqueiro e o Zé Pilintra jogando. Não, o Zé Pilintra não, pô. Porra, velho, filha da puta! Você baixou na hora, meu irmão! Olha pra isso, velho. Você é uma merda, pô. Vai tomar no cu esse personagem. Tem que banir esse capoeirista do caralho. O cara aperta dois botões e joga sozinho, pô. Olha pra isso. Vai tomar no cu. Você não faz o mesmo aí com o vaqueiro não, viado? Não, amigo. O vaqueiro, o cara tem que ter habilidade, porra. Aquele só dá murro. Ué, e o outro só dá chute, caralho. Não, o outro só dá chute, o outro dá... Parece que tem um birimbau ali, ele rodopia, ele dá chute, dá murro, dá tapa na cara, com as costas da mão. Chora, rapariga. Chora na cama que é quentinho, pô. Vai tomar... tomar no cu, meu irmão. Escroto do caralho, filho da puta. Burro. Tua mãe demais, se fuder. Qual era o cruzão da lã? Pô, na época da lã não tinha esse negócio de clã, não. Pelo menos eu não participava nenhum, não, velho. Falei aí, mano. É, não pode faltar, né, velho? Tem como se reservar pra trás um pouquinho. Nada disso. Não, é mais difícil mesmo, garoto. É complicado, velho. Mas, porra, jogar contra esse bicho aí é escroto, velho. O cara fala o combo dele é totalmente louco, pô. Ele bate em cima, bate embaixo, dá uma voadora, depois dá uma rasteira, dá um tapa na cara, um murro na costela. É foda, pô. É difícil. Ô, amigo, fiquei sabendo que antes de você começar... No jiu-jitsu você fazia capoeira. Não, fazia não, amigo. Você daí tá cê, sabendo errado. Você ia na roda lá, você ia dar o rabo de arraia. Esqueci de dar arraia, dava o rabo só. Ah, sem futuro, amigo. Expulsaram da capoeira lá. Essa capoeira aí tá sem futuro. É verdade, certo? Você acompanha futebol? Sim. Que te meteu, bola na rede, seu cu é meu, hein? Cara, não acompanho futebol não, amigo. Futebol pra mim deixou de ser legal. Ficou apenas uma merda. Onde tem 22 imbecis correndo atrás de uma porra de uma bola, gritando e fazendo simulação de falta. Como tu conseguiu o fone do teu tamanho? Pediu pra encomendar. Foi, amiga, sua mãe é desenrolada na moldura. Ô Jimmy. Fala, filho. Futebol brasileiro é ridículo. Ridículo é você nu, cagando, fazendo... Cara, vai me dizer se não é ridículo, velho. Toda horinha. Aí tem que falta. E tocou em mim. Ai, juiz. Ai, juiz. Tu
tomar no cu, porra. Isso é esporte de homem. Mulher joga melhor que os caras. Não tem frescura, leva um burro na cabeça, volta lá, organiza o cabelo, tá rogando, não fica com putaria não. Agora os caras tudo cheio de... Mas mulher é acostumada a apanhar, pô. Ei, brincadeira, pô. Mas é, amigo, no feminino que te meteu. Ah, é, bola na rede seu cu é meu, amigo. Defendi bater no teu, amigo. Ô, amigo. Nada disso. Amanhã começa o meu primeiro emprego numa papelaria, tô nervoso pra porra, pô, estou com medo de não gostarem de mim e me dispensarem em poucas semanas. Tinha alguma dica pra me passar? Como foi o teu primeiro emprego? Pô, eu trabalho com meu pai, velho, então foi tranquilo, né? levando muitos gritos e loucuras. Não lembro de te levar pra trabalhar não, amigo. Vai tomar no cu, pô. Mas é só ficar tranquilo, amigo. Ouvir o que os caras têm a dizer e ficar de boa. Não sei o que é que você tá rindo, não. Ou seja, o Vitor nunca trabalha. Eu trabalho, viado. Tô falando sério, porra. Sem brincadeira aqui. Eu tô ligado. Nepotismo, nada disso, meu, não. Vai se fuder. Nada disso, Arusama. Essa chave aí, eu vou finalizar o seu popote. Tem que sair Saitama de novo. Meu. O que eu acho uma bosta... São torcidas organizadas. Qual o sentido de ficar se matando por time que não agrega nada a eles? Enquanto os caras ganham grana, chutando bola, o povo se mata e se quebra na pancada por conta disso. Cara, eu acho. Eu concordo com você, o Sir Luiz. Torcida organizada é um bando de maloqueiro, velho. É que nem tem uma pichação aqui perto da minha casa. Picharam na casa abandonada. Torcida organizada é pra corno, filho da puta. Mas é que tal, tá, assim. Você vê, né? Querem tratar jogar videogame como distúrbio mental, mas torcida organizada não. É um doideiro da porra. É verdade que tu vai pra praia de nudismo ver rolo, não, amigo? Não vou pra praia de nudismo, não. Porra, é essa. Você já broxou no meio da transa e pra recuperar a ereção, a mina fez uma massagem na sua próstata? Dizem que recupera a ereção, mas você corre risco de se sentir violado. Uma gata já propôs isso, mas peguei a Jamanta e dei na cara dela. Diego Ribeiro Boy, nunca rolou comigo, não, véi. Nunca aconteceu nada com esse negócio comigo, não. Não, nunca trabalhei em outro lugar, não, Douglas Sage. Pelo que eu acompanho, esse Dark Poe aí, ele é o melhorzinho que joga. Ele é profissional, né, filho da puta? Se lembra quando fomos caçar, você matou uma pomba e eu um tucano? Você foi com a pomba na frente e eu com o tucano atrás. Vai tomar no cu. Seu cu, filho da puta. Você entrou lá pelo QI, quem indica nada desse. Da época da Level Up Games, qual jogo você jogava? Cara, eu tentei jogar o Ragnarok e... não fui tanto chegado não, velho. Foi o único do jogo da Level Up que eu queria jogar, foi o Ragnarok. Estudos indicam que homens sentem mais prazer no sexo anal do que as mulheres. Você, como experiente no assunto, pode descrever a sensação? Rapaz, eu não sou experiente nisso não, pai. Vai tomar um curso, tá muito curiosinho, velho. Querendo saber esse negócio da cu. Quem desdinha quer comprar, hein? Então, amigo, bota só pedir uma vez pra levar o salve do amor e da sinceridade. Cara, salsa é toys. Filha da puta, então vai lá no palco do Manuel Júnior, do Ricardo Forte. Me responda, como é ser criado por vai trabalhar com o pai, leite com perda do caralho. Ricardo, vai tomar no cu, caixa econômica, filho de rapariga. Você não pode ser demitido, filha da puta. Mandar pau no cu do Marmota, do Ceará, do Kamaitachi. Mas, amigo, eu nunca te demitiria, amigo. Brincadeira, amigo. Do Capitão do Mato pergunta se eu comprar 20 jornais, posso 20 rasgar, nada disso. Do Goldin, tem tudo da escola, do Diego Iberboy, do Falco e do Nameless Wolf 800, do Omega Majedon, do Infamous, do Elísio, do Sir Lois, do Jin Sasaki, do Yoshiri Shikau, do Ghost, do Wesley Finn, do Funny Guy Will, do Gabriel
Pá 962, do Ibique, do Mighty Neve, do Lander, do Lobo da Floresta, da Twitch, do Betoneira 600 litros, do Smoke Tranca, do Danilo Lopes, do Lord Zero, do Kozuki, do Kelber, do Gotx, do Genebilson, do Eken 82, do Kadim 23, do Ícaro, do Sérgio Star, do Alien Pro, do Messia Bolical, do Walter Mirai, do Casloquinino, do Pafonso, do Editanatos, do FRK3, do Gagoano, esse é o Ramiro Gagoano? Do Vitor XP, do Rasgard, do André Souza, do Leão, do Stygian, do Paulo Cunha, do Com Força, do Pistoleiro de Amada, Papaco. Então, amigo, aquele 30 segundinhos da amizade, chegamos já. Pra alguns, né? Porque pra outros não tem, então vai tomar no cu. Se seu amigo Rafa... Me manda o porco também do Rafael Avelino, amigo, mais conhecido como Beto Safadão, que não quer comer a mina só porque ele é magra e parece o Fiddlestick. E pro Júnior Crackbush também, que ele tinha pedido na última leve, eu não vi. De acordo com o atual conflito e pressão da atual política brasileira, Bolsonaro sendo candidato à presidência, Michael Temer roubando milhares de reais em meio de impostos aplicados às pessoas pobres e humildes, me responda. Permita-me comer o Jimmy. Fica à vontade, Vitórias. Essa mulher que tem um tigre é apelão demais, velho. E é o Seg que tá jogando, né, velho? Maluco, o nome dele é Vitor Espimba, não é Vitórias, não. Então, Vitórias, viado. Vitórias Pimba, porra. Não pode chamar de Vitórias, não, é? Filho de Kenga. Cara, eu nunca briguei com ninguém na house, não, velho. Sempre fui um cara pacífico. Sempre o passivo, né, Vitor? Nada disso. Já jogou Enter the Gungeon? Nunca vi isso, não, velho. Se meia paçoca é 50, quanto é a paçoca toda? Nada disso, John Lennon. Só passou a carta sem futuro. Caralho, velho. O bicho deu uma sequência capirotesca, velho. Não acredito que vai perder, não, velho. Perdi a mim. É, amigo. O cego tá zoeiro, viado. Conhece o jogo Apocalipse do PS1 com Bruce Willis? Ele é Ele é tretinho e seria legal trazer pro canal. Nunca vi esse jogo, não, velho. Dá não, o Chad Ha. Esse churrasco aí é sem futuro, amigo. Já volto, amigo. Já chorou em algum game ou filme? Cara, eu já me emocionei jogando The Last of Us, cara. Porra, The Last of Us é lindo. Bom pra você, o Marcelo Fire. Joga Dust An Elysian Tale. Cara, muita gente já falou sobre esse jogo aí, o Vitórias. Vou falar uma coisa que minha ex fez comigo, Arusama tá dizendo. Fiquei sem saber o que fazer. Ela estava dando aquela mamada na linguiça, desceu pro saco e acabou dando uma linguada no popote dele. E na hora ele deu um pulo e perguntei: o que é isso? E a infeliz olhou na minha cara e falou: culingue. Amiga, ela achou o caminho do culete. Sabe o que é o culete? O caminho do cu e do cacete. Ali, ó. Aquela região ali, sonora. Agora o bicho vai pegar aqui, amigo. E ele não veio vaqueiro, não. Ele não veio diferente, né? Eu vou perder pro cego, velho. Desgraça! Tá babônico, o bicho tem uma sequência desgracenta agora, velho! Filha da puta, viado! Fala do Galdino, como é que você tá, careca? Filha da puta, velho. O bicho é escroto, pô.
Cego filho de rapariga do caralho, vai tomar no cu. Olha no Discord, tem uma foto interessante sua. Que porra de foto é essa, velho? Toma no cu, porra. Dá uma olhada lá, dá uma olhada lá, Vitor. Eu acabei de ver essa desgraça. Joga trilha do Bully. Bully é zoeiro, velho. Eu joguei nas antigas, mas nunca cheguei a zerar, não. Rapaz, o ceguinho vai ganhar, porra. O ceguinho vai ganhar, filho da puta. Ô, Vitórias, não só foi eu que perdi, não, porra. O cara que é profissional perder, imagina eu que sou um imbecil. Pouca gente conhece, mas Battle Riot é muito bom. Bem competitivo. Cara, eu fiz um vídeo dele, o Coringa. O jogo é bom pra caralho, velho. É maneiro, pô. Ele é bem divertido. Qual a sua posição política em relação à situação atual do nosso país, no universo onde sua mãe... Nada disso, amiga. Ai, tomar no cu, porra. Nada disso, Ricardito. Alguma chance de você jogar Kings of Amalur? Cara, esse jogo eu acho muito chato, velho. Ele é legal no começo, mas depois ele fica bem enjoativo, pô. Enter the Gungeon é desafiador ao ponto de você querer se matar. Deixa eu ver que jogo é esse aqui. Pô, tem uns batom na tela, batom, pila de seguinte, que doideira é essa, velho? Tem um tubarão no cenário. Você já aprendeu a tática de não... Charinho, que é isso, pô? BF1, ô Sérgio está, BF1 eu nem jogo mais, velho. O remaster do Shadow of the Colossus, cara, eu não sei, velho. Se alguém me emprestar a conta, se eu não me engano, alguém vai me emprestar, que o cara falou na última live comigo, não lembro o nome dele, me desculpe. Aqueles que talvez iam arrumar o jogo e, se possível, me emprestar, eu faria, mas não pretendo comprar o jogo, não, velho. Não, a galera tá em silêncio, pô. A galera tá quietinha, que eu tô lendo aqui os comentários, pô. Uma cor do serviço quer liberar o popote pra mim, mas ela é casada, como proceder? Ô, amigo. Com os olhos não vê, o coração não sente. Eu estou cozinhando 20 kg de feijão. E vem meu amigo meu dizendo... Nada disso, Alan. Isso aí já é antigo, não sei porque eu continuei. Vai tomar no cu, Kratos, filho de rapariga. Pão com govo? Que porra é essa, Vitória? Vai tomar no cu, pô. Cara, o irmão do pinguim joga pra caralho, viado. Agora aí o Vimberto vai e pega um personagem bobonicado. Olha aí, ó. Da cara azul, esse filme aí não existe não, amigo. Ô Ridas, é por aí, velho. Eu sou o único cara que assiste aqui. Eu assisto a live e falo, tá vendo? Doideira da porra. Ah, eu vim perto e ganhou essa merda. Ô, Biel. Oi. Tá vazando som aí, velho. Tá mal. Tu entendeu Donnie Darko? Cara, eu não vi Donnie Darko não, velho. Eu pensei, confundi essa porra com Donnie Yen. Por que você parou de falar das bandas que tu escutava nos vídeos? Porque eu não escuto mais metal enquanto eu gravo, pô. Porque eu tô gravando mais pelo PC. Aí eu não comento mais, tá ligado? Que hora chega na live daqui a 50 minutos, cara. Por aí. Pô, Donnie Darko foi foda, velho. Os caras perguntando o que era Donnie Darko. Eu pensei, confundi com o chinês lá, o Donnie Yen. Filho da puta. Vai lá, Carica. Valeu a presença aí, filho. Tu é concursado público? Não, amigo, sou não. Bem que eu gostaria. Vou fazer o nome do torneio aqui. Lepra. Oi, fica atrás de você aqui na colocação. É só chegar na Lepra, amigo.
Torneio leproso criado. Vou tomar alguém aqui, velho. Ligeirão, ligeirão, ligeirão. Tem que botar uma garrafinha de água aqui, velho, pra ficar mais fácil. Tá aí, já. Alô? Alô? Não diga alô, diga Malacoin. Agora tá tudo certo. King Leptune. King Leptune. Esse cara dá muito popote, velho. Não mais que você. Dei, brincadeira, porque é isso. Russo, você tá querendo alguma coisa, Russo? Sou, mãe. Não. Brincadeira? Você já teve quantas duas sexuais? Você já teve quantas doenças sexualmente transmissíveis? Por quê? Você é um cara vivido que dá muito popote. Nada disso, Arusama. Eu nunca tive doença sexual não, viado. Valeu aí, Lord Zero. Valeu a presença aí, filho. Por que você só joga sem camisa? Cara, aqui é calor, velho. Aqui é um calor da desgraça, meu irmão. Como é? Como agora eu estou saindo, vou fazer um breve poema pra ficar tinindo. Pois você é meu grande ídolo. Então pega no meu pau e enfia no seu... ilícito, nada disso, Vitórias, vai tomar no cu, eu quero que você se lasque. Kingdom Hearts, eu nunca dei valor pra ele, fofão, pelo fato de ter o Mickey e o Pato Donald no jogo. Eu falei, pô, um jogo da RPG que tem o Mickey e o Pato Donald é uma merda. Aí eu deixei de jogar, deixei pra lá, tá ligado? Cara, o Felipe Lula, eu tenho Killing Floor 2 e eu pretendo jogá-lo sim em live. Meu irmão perdeu porque nego vem pra cima, fica só afastando. Os caras têm medo do cego. Quirica? Quirica é o João, velho? Que nome de porra é isso aí, Quirica? Vai tomar no cu, porra. Vai tomar no cu, João. Quem que falou aí, amigo, que o irmão perdeu? Ele tá vindo pra trás. Como é, velho? Quem foi que falou aí? Meu irmão perdeu porque... Acho que foi o João, pô. Sou pra jogar agora? Não. Quero ver agora se os caras... Não, cara... porque assim... Tech é um jogo que tem space, não tem tudo, entendeu? Então você pode ficar esperando o cara uifar, né? Errar pra você punir ou tu vai então, batendo, é porque entendeu? O cara é cego, viado, o irmão do... Sim, eu entendo. Joga lá na live. E tá aqui, Maço, depois eu faço uma live de LOL, velho. Porque live de LOL eu faço, tipo, geralmente eu jogo o que dá vontade. Eu gosto de jogo de luta, tá ligado? E geralmente eu já... Separei o dia de domingo justamente pra isso. Você se acha feio? Não, eu me acho bonito pra caralho. Meu amigo, tá vendo teu vídeo do LOL lá do Garen Crítico lá? Garen Crítico é doideira, amigo. Porra, amigo, usa foda cinco, quando bicho. Dá erro, quando erra, fudeu, né? Uma reflexão. Melhor mob do jogo aqui, né? Tem uma desgraça. Um dos sonhos do homem sempre foi alcançar o céu e voar com os pássaros, pensando em todos os que já tentaram, porque você não vira o primeiro usando as orelhas pra isso. Fernando, você vai pilotando aqui, ó, na manete de comando. A atriz Angela White. Deixa eu gravar aqui, né, velho? Joel da Gás, Angela White. Botei aqui no Discord pra não me esquecer depois, né? A gente veio, a gente fez o bagulho aqui, né, velho? Charinho, eu tô querendo, velho. Vou jogar pelo menos uma partida antes de dormir. Se joga na minha, amigo. Nada disso.
Cara, então, ô, consequência, todo mundo fala do... Do Luiz Inácio aí dentro, porra. De novo essa porra do Desgone, caralho. Já zerei esse jogo já. Do King do Rush, cara, tá ligado? Mas é como eu falei, velho. Eu nunca dei valor pro jogo justamente por ter o pato dono de Mickey e essas coisas todas, velho. Já leu Jojo? Não, nunca li Jojo não, velho. Angela White with Alexis Texas. Essa é top, amiga. Já botei aqui. Eu vou até olhar aqui as fotos dela aqui, né? Pra gente ver como é que é o conteúdo. Angela White. O que é que ela pode nos propor? Angela White, ela tem um peito meio grande, né? Meio não, grande pra caralho. É, amigo. A bicha é zoeira, né? Peste. O bicho é grande, velho. Amigo! Depois dá uma olhada nessa vagabunda aqui. Vou passar aí, velho. Fui passar o Réveillon em família, acabei me esbarrando na minha tia gostosa e fiquei com a pilacha daquele jeito, amigo. Daí fui no banheiro da festa, saquei o punhetão nervoso rapidamente, minha tia entrou no banheiro e me viu sacando o punhetão e sorriu e saiu. No dia seguinte, no grupo da família, alguns parentes estavam me chamando de Bracinho Nervoso. Alguma dica de como se vingar da puta? Bom, acho que ela entrou rapidamente no banheiro porque queria passar o giz no meu taco. Amigo, ô Ridas... O jeito é você tocar o terror, velho. Em sexto mesmo. Tem que fazer cada corrida e terminar em sexto lugar. Ô, Vitor. Fala. Quer andar de meia? Quero não, amigo. Obrigado. Ô, FedEx, geralmente eu faço jogando o 5x5. O foda é que a galera fica dando gosto, velho. Mr. Robert nunca assisti, não, metaleiro. O bracinho nervoso, amigo. Cobre o mapa, viado. É, tem que começar a cobrir o mapa mesmo, velho. É, só fazer isso já era, pô. Os caras vão saber só que você tá na lane e já era. E aí, Lima, vai perder? Perdeu o timer, se fudeu. Caralho, o bicho defendeu tudinho, velho. Se fudeu. Perdeu o time ali, Lima? Eu já vi que você ia perder a luta, velho. SMzinho, lê a pergunta aí do Mudinhozinho. Mudinhozinho, né? Uma vez, o Mudinhozinho estava transando com a mina e ela estava chupando de bola a linguiça dele e desceu pro saco e mordeu a bola dele com muita força. Aí ele perguntou o porquê e ela respondeu que tinha fetiche nas bolas. Já aconteceu algo parecido contigo? Não, amigo, nunca aconteceu não, velho. Ainda bem, né? Cara, a franquia do Assassin's Creed, velho, eu acho massa, velho. Mas, tipo, tem hora que muito jogo repetido, a mesma coisa, cansa, tá ligado? Queria compartilhar com você uma coisa que percebi sobre o teu canal. Todos os canais que vejo acelerado em 1.5 no YouTube, o YouTube parece um epilético, já o seu é diferente. Você parece uma pessoa normal, como se não fosse um drogado com down, amigo. Aliás, um down drogado de maconha, né? Agnikai, vai tomar no cu, porra. Boa noite, pai Vitor. Boa noite, meu querido. Como é que você vai? Bem? Estou ótimo. Porra, maravilha. Estou esplêndido. Fico feliz. Estou esplêndido. Fico feliz em saber que você está bem. Tudo graças aos seus vídeos de momentos de felicidade. De nada, amigo. Bella Bells da Bang Bros. Vamos ver aqui, Bella Bells. Eu vou botar aqui no Discord também, porque a gente se perde de vez em quando, né? Pra gente não ter nenhum tipo de desavença no meio do caminho, a gente copia e cola no lugar. Ah, vou escrever um nome esplêndido pra você: Lucy Wilde. Bella Bells, eita, amigo, eu já vi essa Bella Bells, velho. Cabelinho curto, o cu grande e a zoeira nervosa. Doideira, amigo. Lucy Wild. Porra, ô Agnikai, você tem que ter muita paciência, velho. Que o Nioh foi desgraça total, velho. King Leptune. Léo, pô, faz comigo não, velho. O que, mano? King Leptune não, velho.
Ô amigo, ô Victor, um jogo que tu nem chegou a jogar direito é aquele. É Lords of the Fallen, né? Cara, eu joguei, mas perdi um controle e deixa pra lá, velho. Literalmente perdeu o controle. Não, eu vi o vídeo, eu vi o vídeo. Eu vi o Rage. Você faz um filme pornô por 100 mil de cachê, amigo, aí a gente faz, né, velho? Até por menos, né, bicho? Eu falava, ó, é o seguinte, a cena não vai demorar muito não, mas a gente desenrola, tá tranquilo. Velocity Von eu conheço, velho, porque, amigo, fuder é pra quem sabe, né, velho? Fuder é foda, pô, o cara tem que tá muito doido e tal. É não, qualquer amigo, um que consegue segurar uma fudanança não, porra. Não, mas lá no filme assim não é tudo feito na hora não, pô. É por parte, grava. Dá uma parada, o cara dá uma relaxada, né? Sim, porque eles tomam um remédio lá pra poder demorar. Porque meu irmão, nas épocas que eu conheci filme pornô, eu digo, porra, velho, como é que o cara consegue passar o tempo todinho aí, enfiado e botando pra quebrar? Pode falar o nome de um programa aqui, amigo? Diga aí. O programa Danilo Gentili lá, o... De Noite. De noite lá, teve uma participação do pessoal lá do filme pornô lá, ah. E aí eles falando que tipo, eles gravam 10, 15 minutos, aí para, descansa, toma uma aguinha, depois volta, entendeu? O cara tem que ter pique, né? Pique e pica, né? E pica, né? Porque transar 15 minutos, depois parar, relaxar, depois teve que voltar de novo, amigo. Que pô, meu irmão, imagina só, vamos lá, de cuzão aberto pra cima, o cara aqui, ó. Pô, meu irmão, né? Mas eu tava qualquer vendo um não, porra, que segura não, velho. Tipo, o cara quer segurar, o cara pensa em gato morto, o cara pensa na avó do cara, o cara pensa na desgraça, mas de qualquer jeito não vem, o bicho vem, porra. Meu irmão... Pensa na desgraça completa. Eu vi um cara que comentou que tentou lembrar da escalação do time de 70 da seleção, velho. Pra ver se conseguia segurar. Desgraça. E o foda é quando a mulher fala, não para não, e o cara já gozando, liga aí, é foda. Você lembra da situação política do Brasil, amigo? Não para não, o cara já vê logo um gato morto, velho, na cabeça, o cara fecha o olho, imagina só a desgraça. E aí, Umbra Cruz, como é que você tá, filho? Tá assumido, porra? Meu irmão, é desgraça, velho, é foda, porra. É, amigo, você vê aquela traseira lá, né, de olhando, fala, vem, você fala, porra. Ah, rapaz, mas eu tava vendo lá que tem umas mulheres que é maltratada lá mesmo, né, fala, porra, só tô aqui porque preciso mesmo do dinheiro, velho. Não, mas isso aí é verdade, né, poucos são lá porque gostam, né. Minha tia está viúva e um dia desses ela veio aqui pra casa, papo vem, acabei comendo ela. E agora eu recebi a notícia que ela está grávida, o que fazer agora? Oxi. Você vai ter um filho sobrinho, velho. Que família é essa, hein, boy? Tá tomou vendo no que... cu, meu irmão. Tá meu irmão, que... Em resumo, você tomou no seu cu. O filho vai nascer deficiente, amigo. É, senão Game of Thrones não... Caralho, nascer, o pisapé não pega nesse filho da puta, velho. Satanás negro do caralho. Oh, não perde pra ele não, véi. Eu prefiro muito mais lutar com o Steve aí, pelo amor de Deus. Fica tranquilo. Consegue sim, oferte. É só linkar o Discord com o... A Twitch, velho. Ô, Vitor, o cowboy parou de ficar imitando foca no meio da porrada. Porra, eu não tô conseguindo bater no cara, velho. Filho da puta tá plantando bananeira aqui, viado. Foda-se. O Umbra perguntou se tá plantando bananeira em você, é merda. Nada disso, amigo. Tá te plantando a banana, amigo? Rapaz, canavial de rolo, o Victor colhe sentado. Seu cu. Perdi, pô, esse cara... Rapaz, esse bicho é um filho da puta, velho. O cara que pega esse Ed, o cara tem que dar o cu, velho. Meia hora seguida. O cara, ele compra a cadeira de roda só pra ir sentado na corrida inteira. Compra aquela cadeira de tomar banho, sabe, de idoso tomar banho que tem um buraco embaixo. Aí já fica sentado tomando rola. Sabe aquelas almofadas tipo de boia, que o pessoal que tem hemorroida, tá ligado? Tem um buraquinho no meio, coloca lá e vai lá, ó, assim que sim, vai. Pega aí na boca, filha da puta!
Ô, Matheus, essa pergunta que eu posso responder, cara. Quando tu tá deprimido, tu vai num canal, assim, que é do imbecil, chamado SMzinho, coloca momentos de felicidade. Não, não, cara. Me perdi! Ai, ganhei! Vai tomar no cu! Ed Gold é um caralho! Essa porra desse Ed Capoeirista é um filho de uma puta e você bota o seu controle no seu cu, filho de rapariga. Meu safada! Que isso? Você tá que nervoso, isso, cara? Você tá irritado? Pô, vai tomar no cu, meu irmão. O cara que pega esse Ed Capoeirista, o cara merece levar uma surra, velho. Ladrão safado! Pô, amigo, você ganha de quem? Que eu não consigo. Pô, não faça a mínima ideia do que eu ganhei. Eu ganhei de um cara doido aí, velho. Pra mim tá sem nome aqui. Porra. Eu vou contra quem agora, bicho? Pô, e ele vai pra repescagem. Eu vou contra o King Leptun. Oxi, o Ruidaço falou uma coisa interessante, Léo. Um parente meu comeu uma prima dele e tiveram um filho. O moleque hoje é troncho. Na escola passa o dia comendo cola e em casa comendo tinta de parede. Não nessa, ó, essa, ó, o Diego Ribeiro vai falou que pra nascer um filho deficiente de incesto tem de ser de linhagem principal, ou seja, engravidando sua mãe ou irmã. Se for tia, gravidez normal é normal mesmo. Fique tranquilo, amigo. Você só vai precisar pagar a pensão e virar a ovelha negra da família. Pois é, amigo. Aquela conversa vai conversar bem com minha tia, doideira da porra. Explicar que você é pai primo dele. Corey, pô, o Fão perguntou assim: por que tem que demorar no sexo, Vitor? Corey Chase. Cara, não é questão de demorar, é porque quando o negócio vai ficando bom, o cara quer ficar lá mais tempo, né, velho? Aí a menina começa a querer mais, aí o cara tá lá, aí só duas coisas que ela fala, eu tô gozando e não para, é as duas coisas que quando ela fala, dá peste, meu irmão. O cara tá bem, pode ser no começo. Aí tipo, eu tô gozando, o cara fudeu, o cara já fica logo nervoso, o cara fica querendo gozar junto, é uma desgraça, meu irmão. O basquete perguntando se juntar uma galera pra ir no Nordeste aí te conhecer, se dá pra dar um relé contigo aí, ó. É, toma um, amigo. Tranquilo, o Robson veio aqui. Cadê o Robson? Robson? Tô aqui, é Megan. O Robson veio aqui, se eu tô no meu colo. Viu a live ao vivo. Comi esse popote. Não. Usou droga na minha casa. Então aí te viu batendo uma de madrugada. Ô, amigo, dá pra ficar com esse Spider não, bicho? Tá lagado pra caramba, meu. Tô vendo. Porra. Aqui, aparecendo no tá PowerPoint. Não. O Alan Crete já fez essa pergunta hoje já, filho. Hoje, ontem. Essa parada de gozar junto é só mais uma ilusão feminina. Pois é, amigo, mas o cara quando escuta essa palavra, sabendo que tá dando prazer do amor, o cara já se desconcentra, amigo. O cara já tá ligado que o bagulho tá pesando. Como é o tempo aí no Nordeste? Tem uma menina da faculdade que veio do Maranhão e mora aqui em Joinville, Santa Catarina, e há algum tempo, e disse que no Maranhão é melhor porque lá venta e a sensação térmica não é tão grande. Aqui, por não ventar, com 35 graus, a sensação térmica é literalmente quase 50. Como é aí? Sempre pensei em não ir ao Nordeste por causa do calor, mas depois que ela disse isso, mudou meu pensamento. Cara, isso mudou de região para região. Maranhão é um lugar muito quente, velho. É um lugar quente pra caralho. E isso também depende da época do ano, né, velho? Tipo, aqui em Maceió vai, não vai venta. Por exemplo, esses dias agora não tá ventando, tá um calor satânico, velho. Você toca violão? Se eu escolher a música, você toca pra mim? Nada disso. Epa, ó o nome do cara aí, ó. O cara que dá o cu pro Alan, vai tomar no cu. Já viu algum vídeo de atrizes pornô dando pra caras comuns? Chega a ser triste. Nunca vi não, amigo. Ué, por que? Tu fica gravando o nome do ato pornô? Não. Vi não, algum vídeo de atrizes pornôs dando pra caras comuns, viado. É, pra mim os caras é tudo igual lá. Né? Tá Bruno, mesmo, Bruno igual. DK11, qual a sua dica pra quando a namorada fala que ferrou e a menstruação não tá descendo já tem um mês? Amigo, já fala logo que vai pegar as fraldas e já era, porra. E chore, deite e chore, velho. Faça planos que tem uma criança e é isso aí. Comprar cigarro. Aí, ô, bicho, não dá, mano. O Kazuki falou que mora no Maranhão e o calor é desgraçado, mas venta bastante. Pois é, ainda bem que aí venta, velho. Nome Emily Bloom. Vamos botar aqui no Discord também. Pra gente ficar very nice, né? Esses dias eu peguei a minha... Opa, minha vez de jogar aqui, velho. Já está. Cachorro latindo aí. Pensou em fazer vasectomia, Vitor? Não. Falco perguntou. Não, nunca pensei não. Esses dias eu peguei a minha... Eu peguei a amiga da minha irmã na minha sala. Estávamos sós.
Acredito que se tivesse mais tempo eu comeria ela. Pô, amigo, eu queria ter uma irmã, véio, justamente pra esse tipo de momento assim, velho. Sabe, ter aquela irmã pra fazer aquela amizade pesada com a irmã. Aí a irmã tem uma amiga dela e fala, ah, minha amiga tá afim de você. Eu digo, porra, que legal, vamos conhecê-la. Ridas. Minha primeira transa quando eu fui perder a virgindade de malandro. O quê? Dei aquela gozada de 10 minutos e a dona disse, gozei junto. Vagabunda mentirosa, nem tremeu, mas teve que dizer que gozou pra não deixar o cara baixo. Quando a gente fez a piranha gozar, a gente sabe, não adianta. Pois é, merda. Segredo é beijar o gramado antes de jogar, pô. Ô Vitor, querendo comprar um webcam C922 da Logitech, tem uma dica pra mim, hein? Quando for começar a gravar com a face do Bad Bicho aqui. Pera aí, agora eu tô concentrado. Cara, essa C922 tá boa pra caralho, porque ela tem o... Ela dá o chroma key automático, tá ligado? Poxa, sabia não. Filho da puta, safada, cachorra! Cara, tô contando muita fanfic no chat, viu? Nem... Mega! Porque ele não tremeu, véi! Porra! Pera aí, pai! Que porra, deixa eu jogar, filho de rapariga! Nem fodendo. Tá levando trolho, amigo? Eita porra! Perdi. Filha da puta, rapaz! Ó, vou falar a real. No primeiro round fiquei preocupado. Bateu demais. Opa, amigo, tô na repescagem, hein? I am at the repescation, hein? Cara, porque eu não jogo tech, mas deve ter uns caras que desse ganhar o primeiro round só pra fazer bonito depois, né? É, SMZ, quando bloquearam os seus foi vídeos, você fez igual comigo. O Murilo Couto? Rapaz, não, amigo. Nunca bloquearam de um vídeo meu, não. Só um que foi proibido em 219 países, né? Atriz Brie Daniels. Sim, continue aí, interrompi vocês. Foi que nem o Dark Paul fez comigo na primeira vez que eu participei, pô. Ele deixou eu ganhar duas, depois virou a luta. Só na baixa? Ali foi besteirão, né? Brie Daniels, ô, amigo. A bicha tem carinha de anjo, corpo angelical. Sua mãe gritando e seu cu no meu pau, que loucura do caralho. Olha, minha irmã tinha uma amiga que eu era doido pra comê-la, pois ela era branquinha, das tetas enormes, e no vacilo, enquanto estava na minha casa, ela pediu pra mexer no meu PC e ensinar ela a criar uma apresentação no PowerPoint. Ela relou as tetas em mim e vi as auréolas, eram vermelhas, com morangos. Fiquei de pau dura e ela sorriu. Resultado, não pude comê-la porque elas brigaram feio e hoje não tenho mais contato com ela. Pô, amiga, aí é mela, hein? Não, tá na hora de mandar o pau no cu dos meus filhos, né, velho? Sarina Valentina, amigo, que doideira. Megan, deixa eu botar aqui no squad também pra galera. Sarina, só pode pedir uma vez pra gente ficar zoeiro. Ficar very baby, very bitch. Ô, Vitor, tu vai jogar um LOLzinho depois, velho, da live? Pretendo jogar só uma partidinha pra ir dormir. Massa. A gente joga aí. Porra, parece... Não, tem uma porra de uma boneca aqui, caralho. Essa Sarina Valentina... Ah, não, tem uma forma dela de boneca mesmo, velho. Essa porra é uma boneca, viado? É uma boneca, porra. Vai tomar no cu, caralho. O cara botou uma boneca aí. Sarina Valentina é uma boneca. Então, deixa eu ver aqui a Megan.
Olha, o Hidas falou que a atual namorada dele gosta de umas transas violentas e tal. Só que a última transa, ela pediu pra ele bater. Quando estava metendo no calor do momento, pediu várias vezes. E ele acabou dando um soco na boca dela. Porra. E deixou o dente dela mole. Agora ele está com medo de transar. É, mentira. Você só não canta falar de fanfic, não. Tomar no cu. Mandar o pau no cu do Bomb King, do Kozuki, do Marmota 47, do Rosa TK, do Ibique, do Diego Ribeiro Boy, do Lobo da Franja, do Twitch, do Adriano Júnior, do Bruno Portela, do Wesley FN, do Dagarazul, do Jackson Afastado, do Matheus X-Men, do Batenti, do Senhor Agnikai, do Jin Sasaki, do Sir Lowes, do Cocolho, do Jerebiço, do Garufo, do Aquele Cara, do Eduardo Maulas, do Mighty Neves, do Arusama, do Nicolas MGS, do L Pinto Louco, do Touca, do Adriano Júnior, do Léo Soul 77, do Toubey, do Álvaro Lasky, do Joel Dagar, do Fernando Dorg, do Nameless Wolf, do GBR Zika, do Enki182. Você sabe quando os caras ganham dinheiro naqueles filmes também, né? É claro que os caras amadores forçam que não estão dando conta de atriz em questão, só pra seguir o roteiro do filme. Pois é, amigo, o importante é gozar e ganhar dinheiro no final das contas, né? Manda pau no cu do Lork Hell Lancaste, do Luquinha 73, do Ceará, do Pichelele Yamada Papaco, do Rasgade, do Guilherme Pacheco, do Yugi G2, do Falcon, do Gabriel GBL, do Ed Thanatos, do Bodega, do Akeitos, do Felipe 1899, do Usuário 21, do Jonatas, do Basquete Som Preto, do Fofão The Great, do João Leno 91, do Mudinhozinho, do Discota, do Benjamin, do Vinícius Ribeiro, do Gox, do Stingham, do Feanor, do Sede Esteto e Paulo Cunha, galera duro com força. Aqueles 30 segundinhos do Aviso do Amor, a Megan, chegamos já. Ô, Vitor. Oi. Se não rolar o bagulho do Shadow lá com o cara, se ele sumir, eu provavelmente vou comprar, mano, que eu sou fã pra caralho. Tranquilo. Vá brincando ali que o cara tava batendo uma punheta e ganhando HP, viu, Russo? Vai. Ganhou. O Raoni fez a mesma coisa que fez comigo, velho. Ganhou a partida, filho da puta, cuzão. Mandy Mouse é foda. Depois eu vou dar uma olhada. Os caras falam tanto nome, velho. É tanto nome que o cara gosta da primeira aba, tá ligado? É uma viagem da porra. Esse Yoshimitsu, ele é o quê? Ele é um alien? Que porra ele é? Mano, ele é um homem normal que usa roupas esquisitas. Tem um fetiche estranho, né? Tentáculo, né? É japonês, né? É, já é normal, não é estranho não, velho. Isso aí nós já sabia. Acho que a única diferença dele é que ele tem uma mão mecânica. Roberto Oxi. Carlos. Chamar o Roberto Carlos a perna. Mas é... Não tô ligado. Eita, amigo, tá na hora de eu enfrentar o Raonia. It's time to be the very baby. Pronto, o João vai lutar contra o Darelx. Contra o Ed, que você gosta. Darelx. O Ed é escroto, velho. Opa, agora que fez sentido minha vida aqui. Então o ganhador vai ganhar 4 milhões de moedinha ali. Exatamente, amigo. 3 milhões. Aí, tipo, tu compra skin no jogo? O que que é? É, você compra itens pra customizar o personagem, tá ligado? Ó, que massa, ué. Sai com uma menina que queria sair há muito tempo. Muito bonita. Só que o problema dela na hora do sexo, a Pepeca estava muito fedorenta. Chamei ela pra tomar um banho antes, mas não disse nada pra ela. Aí agora eu estou sem jeito de falar isso. Como proceder agora, amigo? Aí fudeu. Pepeca fedorenta é complicado, amigo. Tem que dar o... Tem que fazer aquele nap lá. Vamos tomar um banho junto. Eu gosto do banhozinho antes. Vamos se molhar. E pá. E tal. Porque, pô, imagina o cara chega lá quando o cara dá o um beijo na Pepeca e... Aí o cara dá um... É foda, né, velho? Cheio de sal, né? É, amigo. O cara vai dar um... É o cara aqui, só aqui. Que foi que eu vai, amor? Parece que tá a cova de cemitério, pô. Você já colocou ganhar alguém? Não, amigo, nunca... Aliás, já coloquei ganhar num maluco aí que deu vacilo com a namorada dele, aí... Pé de pano foi nóis, né?
Mano, a vida é uma loucura. A Suprema Faye Reagan. Deixa eu ver isso aqui, meu. Faye Reagan. Vou botar aqui. E os caras do Discord estão interagindo também. Os caras estão ligados, pô. Ô, amigo, Faye Reagan tá como? Você olhou que eu mandei lá? Qual? Cara, eu botei um link pra lhe ajudar, mas o cara tirou, mano. Marquei ainda, viado. Pera aí. Bota aí pra gente ver aqui. Não, ô Vitor, vai tomar no cu, viado. Na maioria das vezes, as piores transas são com as patricinhas, muita frescura. As normes são transas mais tops. Cai na pica, chupa um pica, gosto de dar cu e assim vai. Você prefere patricinha ou as normes? Cara, eu prefiro as que gostam de transar, velho. Porque o cara fica com aquele negocinho. Ai, não faz isso não. Eu não gosto que toque aí. Porra, meu irmão, melhor botar uma punheta que é mais rápido, quando eu preciso me segurar, porra. Não, mas os caras comprar cavadinho de borracha é 50 conto? A pronta não tá sabendo disso não, mas você tá dizendo. Oxi, existe, velho. Você faz até massagem, velho. Tu coloca umas bateriazinhas lá atrás lá. Da Gara Azul, vai sim pro YouTube, velho. Mandei lá. Jéssica. Tem um cara que botou aqui. Jéssica Stein. Isso aqui é russa, né, velho? Russa é doideira, velho. Russa dá cu com força, tá ligado? Russa é foda, pô. Tem uns porno russo aí que. Ela não esboça nem. Nem sentimento, pô. O cara toca terror e ela só aqui, ó. Ok. Ah, o Holy Michaels eu conheço, velho. Então o cara toca terror, ok, very nice, very baby, come on, put him more. Yes, Siri, yes, Siri, Megan. Procura Coldlane, porra, aí é foda, rainha do anal, opa, gostei. Acho que já mandaram Coldlane aqui, pô. Tem uma ela era presidiária também. É porque tem uma foto dela aqui na cadeia. Ah, maluco. Que foi, porra? Coldlane. Taca, peste. Coldlane é bucaque. Terror mesmo, né, velho? Ela tem um bronzeado meio maluco aqui que ela parece meio diferente. Pô, depois eu vejo isso aí, pô. É foda. Não, é. Yoshiro, é uma merda, pô. É punheta, é uma desgraça. Você abre 30 abas. Você economiza um pouquinho da primeira pra você tentar ver o resto. Tipo, você passa 10 segundos em cada uma pra você tentar aproveitar o máximo de tempo perdido procurando pornô. Às vezes você goza mais na thumb do que no filme, velho. É uma doideira da porra. Puta, mano, eu lembro uma vez que você contou uma história que a sua internet era tão ruim. Que você teve que bater punheta pros thumbnail porque não carregava o vídeo. Já aconteceu bastante isso aí, velho. O vídeo não tava querendo carregar, velho. Eu digo, porra, era botar thumbnail pra rolar. Botava o vídeo que já tinha carregado no fundo pra rolar, velho. Só doideira. Mas teve um maluco que falou isso aí também. Porra, o Spider tá zoeira aí, velho. Tá lag pra porra. O Homem-Aranha tá zoeiro, velho. Minha tática é o seguinte, você salva nos favoritos e guarda pro outro dia. É uma boa tática, hein? Bonnie Rotten e Dana Vespoli. Essa punhetada de botão aí eu tô ouvindo, hein, filho. Dá um push to talk aí, amor. Minha net no começo era tão ruim que eu salvava GIF pra estourar uma champa. Porque senão não dava tempo de carregar o vídeo. Rapaz, tem um colega meu que ele era escroto, velho. Que ele ganhou um telefone com câmera e ele não tinha internet em casa. Ele pegava uns bonecos que ele tinha lá e fazia a posição sexual do boneco e tirava foto da sombra, velho. Pra imaginar e bater uma punheta, tá ligado? Nossa. O bicho era escroto, velho. O nome do cara era Gilvan. A gente chamava ele de Gilson.
Bicho era escrotão, velho. Escrotão mesmo, pô. Aí eu peguei o telefone dele e digo, meu irmão, deixa eu ver esse telefone aí, velho. Telefone novo, pô, tá rico, né? Aí quando eu fui ver as fotos lá, aí eu digo, que porra de foto é essa aqui, porra? Do Mac Steel? Aí não, pô. Vou bater uma machada. Pensando no modo turbo dele. Cara, né? Porra, Gilson, você é deficiente mesmo, velho. Cara, é doideira, porra. Ei, amigo. Esse vizinho, tu tem um recorde de pessoas ao vivo na tua live? Rapaz, na Twitch eu não lembro não, velho. Famoso bonequeiro. Na Twitch eu não sei não qual foi o recorde não. Quando você já tá bebido, nada disso, o rapaz que dá o popô teu Alan. Você quer sentar no meu colo pra contar alguma coisa sua, né, filho? Pode falar aí, porra. Você já bateu punheta pra nude de alguma mina que te mandou? Meu amigo, quem nunca, né? Naquela parada. Oxê, isso aí. Isso é mais natural, é. Oxê, o cara naquela resenha, pá, diga, eu quero ver o bicho, diga o bicho aqui. Tirando foto e ela mandando a Tchana e eu ficava só aqui. Eu digo, vou quebrar você. Eu quero enfrentar o Brastemp na final, hein? Amigo, me ajuda a chegar a 300 inscritos aí. Tô com 235. Bota aí o link do canal na Twitch que a gente tenta aí. Eu não tenho permissão, eu não cheguei a esse patamar ainda. Então, quem sabe daqui a uns anos. Manda essa bosta no Discord que eu mando lá. Poxa, é doideira, porra. O cara. O foda é aquele negócio, né, velho? Vou botar pra arrombar, velho. Eu vou comer teu cu. Aí quando chega na hora, o cara fica que nem um retardado. E ela dizendo, não, que eu boto pra arrombar, que não sei o que, não sei o que lá. E chega na hora, nem mamar, ela mama. Aí o cara fica logo, puto. Pô, ô, Vitor, o que você acha que é esse cara que se acha pra cá que para de comer dor, mas, porra, vai ser um merda, velho. É bom, velho. Então, os caras que é assim, né, velho? Eles falam, pô, eu como, pra tentar deixar o cara pra baixo ali. Mas, porra, eu capaz de não fazer nada, velho. Pô, é aquela coisa, né? Quem muito fala, pouco faz, né, velho? É. Eita furada da babônica, rapaz! Tá capô, o cara deu um furabucho, meu irmão! Rapaz, esse aqui o cara tá andando de salto alto de espada, pô, que porra é essa? Não, cachorro, isso! Não! Filho da... O cara tá rodando que nem peão agora, fudeu! Isso aí, porra. Mas que bicho escroto do caralho. Conta a história do melão negro. Rapaz, o melão negro foi... Eu tava com uma porra do afta na boca, aí eu fui comer uma salada de fruta, velho. Tinha um melão. Você já comeu melão com a afta na boca? Dói pra caralho, velho. Dói virado na peste. Aí quando eu comi, eu xinguei, né? Aí os caras falaram que era... O negão chamado Melão, que atacou o cambô de corno. O rapaz que dá o cu ao Alan, quem nasce em Tilambuco
É tilambuquense, amigo. Agradecer aí o Matheus Sanches, que se inscreveu lá. É, amigo. Foi 3 inscritos e agora é a Mega. Tem uma chamada Anya Olsen. A bicha é magrinha, mas aguenta tudo. E tem uma cavaludo chamada Lauren Phillips. Vou botar aqui não, também. Foi 4. Não sei contar não, velho. Você tem problema, filho. You have a little bit of problem, baby. You say papá. Não, pera. 2 vezes e é papapá. Teve uma menina dessas que mandava nude. Falava isso e aquilo. Que tava doida, botava pra fuder, esbagaçava o periquito. Quando chegou no dia, tinha vergonha de ficar pelada e nem de quatro queria ficar. Era mais jogo na punheta de batida. Rapaz, tem umas transas mesmo que o cara olha assim, velho. Digo, pô, era melhor uma punheta mesmo, velho. Tem umas que é foda, velho. O cara perde um tempo da porra, velho. O cara fala, porra, se eu tivesse batido uma punheta, era mais rápido. Eu tava em casa já essa hora, deitado, dormindo. Porra, velho. E o Lutz? Ô, Freaks, o Lutz, ele deu loucura, velho. Não sei que porra foi essa, não. Não apareceu um hoje. Ou seja, bugged, very, very bugged. Procure The Blue Room. É o gangbang mais brutal já feito. A galera ficou chocada com esse trabalho da Cold Lane, que foi o mais zoeiro da carreira dela. Dizem que até depois desse, ela se aposentou porque foi chocante demais. Os caras se sintonizaram com ela. Caralho, The Blue Room, velho. Isso aqui, velho. Vou ver aqui. Os caras tocaram terror na menina, velho. Tem nome com ela, não. É de quem? Com cor de quem? Com a Cold Lane. Critos, Golfinho. Você chegou tarde, hein, arrombado. Cachorro sujo. Valeu aí, Roberto Rapaz, Luna. Se inscreveu. É, valeu, meu. Ah, amiga, apareceu aqui, ó. Tô vendo aqui só o negócio. Os caras também estão abrindo a boca dela e dando um murro na cabeça da menina, velho. Comeram o cu. Eita, porra. Toda. Tô vendo aqui também. O negócio foi violento, viu? Doideira, já peguei o link aqui, vou até jogar no Discord lá no NSFW, pô, relaxa aí. Vou colocar aqui no Discord, velho, no NSFW, hein. Bote não, porque eu botei e o cara tirou, velho, caiu um cabaço. Por quê? O Blue Room? Não, botei outra parada aí. Mas você botou o que lá? Pros caras deletados, deve ter sido alguma coisa escrota, né? Não, nada disso. Oxi. Já tá lá, hein, filho? Tava no bar bebendo, que... Falei. Desculpa aí. Não, o Curso Afenor falou que se inscreveu aí, valeu aí. E ele falou pra mandar um pau no cu do Gabriel Loyola. Que é? Fica de viadagem. Loyola! Loyola é muito aviado. Ele e o Fenor. Nada disso, Maulas. Esse áudio aí não existe não, cambô de corno. Valeu, Yoshiro. Se for pra dizer nomes, procure Dillion Harper. Você provavelmente já deve ter visto algum gif dela em propagandas de site pornô. Rapaz, tem tanto gif aí. O pior de tudo é você ter aquele, o pornozão e o do lado. Aumenta seu pau, aí tem uma caceta aqui subindo. Subindo e descendo do lado. Piscando ainda, tá ligado? Dá pra equipar isso aí, porra. Tomar no cu, viado. Você quer aumentar o seu pênis? É, aumente seu pênis em 30 centímetros. Aí tem lá, a caceta piscando pra cima e pra baixo aqui, ó. E o pornô rolando do lado, negócio piscando aqui, velho. Aí você fala, porra, aí o caralho é pro... Aí o pornô perde atenção porque o negócio fica piscando, o cara tem que botar em tela cheia, a qualidade reduz. Porque esses pornô, esse site pornô, eles são escroto, velho. Eles só liberam em 360p. 360 480, velho. O mouse do Vitor... Muito bom, velho. O mouse do Vitor já até quebrou. O mouse do Vitor já até quebrou, até ter que clicar. Brincadeira, mano. Admito. Só não vai gozar com a thumb, aí é foda, velho. Capaz, daí o Felipe Castilho vai tomar no cu, Castilho. Rapaz, fala a verdade, menino. Eu clicava nesses links aí. Eu estudava com o menino que falou assim que bateu um.
Esses caras são escudos. Quando você disse que já tocou poeta pra Thumb, você já tocou olhando pra essas propagandas? Nada disso, ô Feanu. Essas aí não, amigo. Não, minto em live. Rapaz, esse menino que dá o cu pro Alan, esse menino tá hostil, velho. Ele tá querendo alguma coisa dura e não é de hoje não, velho. Voltei, amigo. Muito. Qual é o Discord? Já. Alô, Visky! Tá aí pra você, fofo. Vai ter mais um campeonato aí, amigo? Não, amigo, esse aqui é outro, bro. Esse aqui é o The Last of Us. Cá, porra, ó, fofão The Great. Esse dia você tava vadio, hein, velho. 4 num dia só. Explica essa live do passado. Eu esqueci de atualizar o título, amigo. Foi sem querer, pô. Então essa live não é ao vivo, amigo. Ô, tá no Cristo, passado. Você tá bebinho, amigo. A gente tá no passado, pô. No passado, pra dizer que no futuro você é um otário. Não, tá, pai, o Vitor que nem o Dr. Who aqui, filho. Vai no tempo, volta no tempo. Já é azul, a tarde já é azul, ó. Brincadeira. Ô, Kritsugu, vai ter não, pô. Senão vai ficar muito tarde, velho. Tem que renderizar outro vídeo, tem que jogar uma partidinha aqui com os caras. Melanie Rios, ou... Melanie Jane. Deixa eu ver essa aqui, essa cachorra. Pô, imagina uma atriz pornô casada transando com um cara normal assim. Será que... Ô, Vita. Amanhã é God Hand. Fala, filho. Uma caceta aqui subindo e descendo no lado. Rapaz. Depois mandava no grupo. O melhor pornô é o crossover da Gretchen com a Regina Casé. Cara, a Regina Casé fez pornô, velho. É sério isso, velho? É sério, pô. Cara, e você tá falando isso aí, mas a Regina Casé na mocidade, velho, ela era esquematizada, pô. Não, menino, mas doideira da porra. Clássico, internet. A Regina Casé, nunca imaginei a Regina Casé fazendo um pornôzão, velho, sério mesmo. Pornô não, mas ela faz um, ela tá nua, só isso. Falta exatamente 7 inscritos para bater 300, o número de Esparta. Que delícias, baby. Ai, o pai que preguiça da porra, velho. Hã? Preguiça. Vou botar no Discord, mas vou tirar, viu? Acho que sim, ô Charin. Joga pelo menos uma partidinha pra tirar onda. Um pornô da chanchada, os 7 gatinhos. Eu nunca vi esse não, NFC. NFC. Qual foi o maior número de branco que você teve num dia? Cara, meu foi 3, velho. 3 tá bom. No Discord aí, viu? Cadê? Dá uma olhada rápido. Você mandou no NFSW? Você mandou onde, pô? Geral ou NSFW? Essa é. Essa aqui é a Regina Casé, foi? Pô, a Regina Casé tem um biquinho do peito como? Durinho, parecendo a pirâmide do Egito. Pode deixar lá, viado. NFSW é pra putaria mesmo. É. E o Zeca Camargo ali? O Zeca Camargo é viado, porra. Por que, pô, ele tava se dando... Ai, que pepeca. O Zeca Camargo dá um culeso, porra. Que doideira da porra. Por isso que ela ficou tranquila em fazer a cena, era o Zeca Camargo. É o canal do YouTube que ele tem, o Negroel. Ele tá captando o mato. É esse aqui, ó. É isso. O Bad Baby, Bad Bicha. Olha, Mego, só sua. Brigadeiro, mano. Pinguim tá chiando aí. Ô rapaz que dá pro pote pro Alan, você tá precisando um pouquinho de aulas. De uns dibles melhores, que você tá meio juvenil ainda, velho. Eu não sei assistir isso que você costuma assistir, mas a galera tem um nível um pouco baixo do que a gente aqui tá acostumado a lidar, tá ligado? Com o dibre.
A galera aqui já tá construindo poema, construindo teses científicas e você ainda tá no... Você gosta de verdura? Pô, tem alguma coisa errada aí, véi. There is something going wrong around here, baby. Do you know? Mas, ô Henk, eu tô querendo adiantar logo, véi. Tá ligado? Pra não demorar tanto. A gente começar logo o Bloodborne, pô, pra gente ficar feliz. Ô, amigo, eu vou cair de novo com esse spider aí. Parou de chiar. Fudeu, parou. Você já teve alguma frustração na hora da bronha? Rapaz, eu já contei pra vocês aqui que uma vez um filho da puta me emprestou um filme de travesti, né, véi? Eu já tava nu esperando a zoeira acontecer. Eu aqui só no aguardo, velho. Chegou a primeira mulher. Eu digo, tá mulher feia da porra, meu irmão. Aí beleza. Uma trolha, né? Vamos esperar, né? Aí quando ficou sem roupa, uma manopla. Maior do que a do cara que ia comer ela. Eu digo, que porra é essa, pô? Eu digo, tem alguma coisa errada aí. Eu digo, não, vamos passar pra próxima, né? Passou pra próxima, beleza, né? Aí ela tava mais simpática. Aí eu digo, pronto. Rapaz, será que é travesti de novo, velho? Eu digo, não, vamos... Torcer que não, né? Adiantei. Quando ficou sem roupa, uma pomba. Eu digo, que porra é essa, velho? Aí mudei pra próxima. Aí fui mudando, velho. E sempre uma tinha uma pomba, pô. Aí na última, que parecia uma mulher de verdade, eu digo, pronto. Agora, pra finalizar com chave de ouro, é uma mulher, pô. Tá com a peste o quê? Aí quando veio, tinha uma pomba, velho. E era grande, por sinal, não era pequena, não. Eu digo, daqui a pouco, como é que um cabo com uma pomba desse tamanho vira travesti? Opa! Não, amigo, mas o cara é foda, porra. Amigo, tira uma dúvida aqui. Fala aí, filho. Como foi levar um cacete aí pro ceguinho? Falou que você ia bater. Pô, amigo, o ceguinho botou pra quebrar, amigo. Botou pra arrombar a boca do balão. Rapaz, eu só digo uma coisa. Desculpa até te cortar, mas você foi infeliz. Você não foi de vaqueiro só porque o cara é cego, né? Que eu vi seu comentário. Eu sujo. Tava de vaqueiro, viado. Ele não pegou o Kazuya? É, mas teve uma luta que você não foi com o vaqueiro, não. Você foi com a roupa normal. Ah, foi. Eu esqueci, porra. Eu esqueci de colocar o costume. Nada disso, ô Ana. Vai se fuder, rapaz. Depois de todos esses anos, você vai me dizer que isso foi obra de um amigo por engano? Tomar no cu, porra. Eu lembro até o nome. O cara botou o nome na capa de uma banda de forró, velho. Arreio de Ouro. Aí ele chegou pra mim na escola e falou: porra, tem um pornô massa lá, velho. O Arreio de Ouro. Eu digo, eita porra, bota pra gente aí. Filha da puta, meu irmão. É. Tô achando que o Spider não vai ganhar essa não, velho. Mas o Spider tá meio lagadinho mesmo, velho. Esse Ed, ele é apelação master, meu amigo Mark Blind 2. Mark Blind 2. Eu não vou nem comentar a trajetória desse nome aí. Hipopótimo. Nada disso, ô João Lennon. Eu vou nem ler isso aí. Pornobon. É do Anão Chumbinho. Anão Chumbinho, que porra é essa, velho? Samizinho, botei outra foto lá. Poxa, agora. Acho que esse é o anão de algum problema aí, cara. Mano, televisão. Ô, amigo, saindo aqui, valeu aí, velho. Valeu, filho. Falou. Ô, Vitor, se você não começar a mostrar seu mamelo na live, eu vou sair, cara. Você fica sentando muito pra frente, cara. Meu amigo Daniel, você quer ver meu mamilo? Olha ele aqui, pô. Vai pra trás aí. Fica à vontade. Manda sua mãe vir pra... Quer que eu mande sua mãe se levantar? Que ela tá aqui embaixo. Não, amigo. Minha mãe tá tranquila. Viado. Vai bem? Vai bem, pô. Como a sua. E tranquilo. Como vai, né? Ô, meu filho. Eu vou lavar sua boca com sabão, viu? Samizinho, eu botei outra foto. Olha lá no Discord. Rapaz, Veregrinho, você tá querendo dar pra mim, velho. Eu já vi aqui essa foto. Filho da puta. Essa teta caída, nada disso, amigo. Procure Little Loop, também chamada Loop Fuentes. Você vai se sentir culpado batendo uma, pois ela parecia ser um Akiri, sendo que já tem 30 anos. Eu não sabia disso. Quando vi o vídeo dela, pensei que ia ser preso pelo FBI. Tentei apagar todo o meu histórico e fiquei dias com medo de ser preso pela Polícia Federal, amigo. Pô, que doideira, velho. Vou até ver isso aqui, ó. Little Loop.
Imagina uma live com pornô. Aí é bom, velho. Vai dar audiência, amigo. Não, amigo, aí é bom. Aí o cara vai dar. Tem uns mods de Tekken que dá pra colocar as meninas com o peito de fora. É SMzinho jogando IRL, assistindo pornozão. Pois ela tem cara de criança mesmo, vai tomar no cu, viado. Passa o nome no Discord depois ali. Ó, é Little Loop, velho. Bota aí, Little Loop. É L-O-O-P? É Little Loop, Little. A Loop. Lupi. Hitler. É, tipo Lupita, tá ligado? Hitler. Comeria, rapaz, a Little Loop, oxi. Não tem problema não, amigo. Little Loop, ela chegando aqui, o bicho ia pegar. Vou compor a última poesia da noite. No mar, as brisas do verão, sendo a sombra de suas mãos, minha proeza matinal, minha primeira visão. Justo aquilo com que me fascine, nessa noite a lua sublime, sem esta em sua presença, sinto falta de nossa saliência. Nossas brincadeiras, nossas conversas, os filmes juntos durante a noite sem crepúsculos. Sinto sua falta, preciso dizer, vira bundinha pra eu te comer. Fernando, essa foi melhor do que as anteriores, velho. Vai tomar no cu também. Agora falta o cara perder a conta chamada Mark Blind e ter que botar Mark Blind 2, velho. Que bicho otário, meu irmão. E aí, ô Lima, vai deixar ele ganhar mesmo, velho? Não tô entendendo, não. Não fode, amigo. Deixa eu fazer minha luta em paz, velho. Quando você está depressivo, você aceita o consolo de alguém ou vai ao psicólogo se abrir pra ele? Nada disso, amigo. Agora um poema. Estamos distantes e ao mesmo tempo tão perto. A amizade que nos une pode vencer todas as distâncias. Ela sim é mais forte que o tempo. Ela sim poderia atravessar a dimensão do espaço e transcender os limites da vida. Sim, como ela é forte. Pois essa amizade nada nem ninguém destruirá. Que perdure enquanto nossas almas existirem. Que nem a distância, que nem o tempo e nem mesmo nossos erros terminem nossa amizade. Nada é mais valioso do que comer o seu oco aí dentro de ti, amigo. O engraçado é que até passou na televisão o que foi Little Loop ou Loop Fuentes teve no tribunal para ajudar a inocentar um fã seu, pois o FBI achou o pornô dele gravado no HD do seu PC e foi preso com o risco de ser preso. Foi preso. Foi condenado, corre no risco de ser preso. É melhor, né, velho? Ele teve que. Ela teve que na justiça dar seu depoimento pra inocentado. Que doideira do caralho, velho. Daqui. Depois dessa luta aqui, velho, que é a final, acaba, amigo. Eita porra. Alguém tá nervoso aí, velho. Caralho, não acredito! Olha a doideira aí. Rapaz, Léo, não acredito que vai perder não, velho. Esse bicho é um otário, pô. Rapaz, os caras tão nervosos, velho. E o tempo vai acabar, você vai perder, viu, Léo? Se você não for pra cima. Ganhou. Caralho! Cala a boca, me deixa nervoso, seu merda! Então, amigos, o ganhador é o King Leptune, a bichona do amor. Eu gostaria de agradecer, e sempre estou gostando das suas lives. Espero que em 2018 você jogue muito e tenha cada vez mais inscritos. Que o sucesso bata a sua porta, Happiness Friend. Muito obrigado, Mark Blind 2.
Mark Blade II, né? Pra ter um nome moral, né, velho? Segundo. Então, eu gostaria que vocês me indicassem streamers agora que vocês acham que vale a pena receber um gank maroto pra gente moralizar o trabalho dos caras. E se vocês, vamos chegando, a live vai chegando ao fim. Eu gostaria de agradecer a presença de todos vocês. Muito obrigado. Se você achar que vale a pena virar um subscriber pra ajudar a gente aqui na Twitch, fica à vontade, e pra poder ter acesso aqui ao Discord automaticamente. Se você quiser também virar um apoiador, o link do apoio está aqui na descrição com todas as informações possíveis para que você se torne um delicioso aqui com a gente. Então, Bigode Grosso já está, falou aqui, deixa eu ver aqui. Mia Khalifa tá online, porra de Mia Khalifa, velho. Não, agora tem que ser um cara que tá fazendo live agora, porra. Não tem como dar host num cara que não tá fazendo live, né, velho? Bigode Grosso, deixa eu ver aqui. Tenta achar eu, Vitor. No hands, no problem. Não, aí tem que ser BR, velho. Tem que ser BR. Pô. Pra que gankar gringo? Não. O cara tá... Tem um puto aqui que tá jogando FIFA. Deixa eu ver aqui mais. Ganko morando juntas. É brincadeira. Brincadeira, pô. Felipe Ramos. O Felipe Ramos tá fazendo live, velho. Felipe Ramos não tá fazendo live. Ele não tem... Tá não, pô. Nem live o cara tá fazendo, pô. Deixa eu ver aqui. O Cogumelão não tá online. O Cogumelão tá online? Não tá fazendo vodcast? Não, tá fazendo vodcast. Ué. Ah, tá. Ó, o cara... tem que ser o cara que tá fazendo live agora, velho. Nesse exato momento. Porra, de gankar a minha califa, meu irmão. Vai tomar no cu. Ô, mestre Malacói, o Felipe Ramos... Então manda aí, ó. Minha califa, velho. Ah, Felipe Ramos. Entendi. Então, beleza, velho. É o Felipe Ramos do YouTube? Deixa eu dar uma olhada aqui. Então vamos dar o gank no Felipe Ramos, né, velho? Eu conheço o canal do cara. Já moralizar o arrombado aqui. Antes do Imundo terminar a live aí, gostaria de agradecer o pessoal que se inscreveu aí. De 285 subir para 294. É inscrito pra caralho, velho. Então, meus queridos, muito obrigado aí pela presença de todos vocês. Obrigado por se inscrever no canal do Bad Wolf. Vamos fazer a invasão do Imundo Azul. Gank do SMzinho lá no Felipe Ramos. Felipe Ramos tinha um conteúdo massa do caralho no YouTube. Ajudando pra caralho a galera. Vai tomando com o Manuel. Aquele velho beijo, aquele velho abraço. Invasão do Imundo. Fui! É tóis.